Seja bem-vindo ao Futebolaço Podcast, eu sou o Dieguinho, tá entrando no ar o episódio de número 36 e hoje eu tenho um prazer inenarrável de receber o homem aqui, Eduardo Fuiclier, mas antes de eu apresentar melhor o nosso convidado, aqueles pedidos de sempre. Pedi pra você deixar aquele like marotaço que ajuda a gente bastante, o projeto tá crescendo muito rápido, 3 meses chegamos a marca aí de 29 mil inscritos, muito obrigado. E você que ainda não segue a gente lá no Instagram é muito importante, porque lá a gente coloca a nossa agenda da semana, tem aquele corte de rios maroto também. Temos o nosso TikTok que bateu 27 mil seguidores também. Muito obrigado. E quem quiser acompanhar um pouco mais do Dieguinho, aqui na descrição do vídeo você também tem o meu arroba Dieguinho Futebolaço e você pode me acompanhar por lá. E esse local maravilhoso aqui, os estúdios do Seu Pod, você que quiser gravar o seu conteúdo de audiovisual é aqui, ó. Esse é o local. A gente fica localizado aqui na Avenida das Américas, número 700. Eu deixo para vocês aqui na descrição do vídeo tanto o número de telefone deles, como também as redes sociais. Quer produzir o seu conteúdo de audiovisual? Esse é o local. Sem mais delongas, uma salva de palmas para Edu Fuiclier. E aí, monstrão? E tudo aí, bem? Tudo bem. Quanto tempo a gente não se vê, né? Pô, desde o Oriente Petroleiro, eu acho. Cara, esse louco me abordou na fila, assim, entrando mó perrengue para entrar, aquela fila caracol, né, tradicional. Tinha chovido, não tinha, eu acho. Não, é Portão 9. É, lá atrás. Me abraçou assim, conhece, eu tô fã, cara, faz um vídeo aí, a gente fez um vídeo, engraçadão. Que bom tá aqui, que maneiro, que bacana. Pô, prazer te receber aqui. Edu, eu tenho por praxe perguntar às pessoas sempre o porquê da escolha da sua profissão. A gente abre o passo aqui. Mas você é um cara que, assim como eu, teve multifacetas ao longo da vida. Acho que tentou ser jogador, trabalhou com Fut7 durante muito tempo, hoje produz conteúdo, trabalhou em multinacionais. Conta um pouquinho a história do Edu, que a galera conhece hoje o Fuiclier, mas conta um pouquinho da tua história. Eu não escolhi estar aqui, não. Assim, a coisa foi natural. Eu sempre tive muita facilidade de me comunicar. Eu sempre tive facilidade de liderar pessoas, processos, desde menino, assim. Desde menino mesmo, literalmente, criança. Ah, deu merda na turma, quem fez? Pô, foi Eduardo Semblano. Ah, coisa bacana assim, reuniu tanta gente, foi Eduardo Semblano. Ah, namorinho de criança, era Eduardo Semblano. Cara, eu na verdade sempre fui muito ruim do colégio, assim, em relação a ser sério, a ser dedicado. Cara, minha parada era rua, assim, sabe? Rua que eu me refiro é ou play, amigos, conversa, bate-papo, televisão. Eu nunca fui de videogame, nunca fui tecnológico. Não sou até hoje, tá? E eu sempre fui muito comunicativo. Eu mudo 11 anos, eu vou para um prédio que tem, sei lá, tinham 30 crianças da minha idade, assim, da minha faixa etária, de 9 a 13, eu tinha 11. Então aquilo foi, cara, moldou minha vida, aquele prédio, que é o Legarinha, lá no Grajaú, todo mundo sabe. E, cara, repeti de ano 3 vezes. Pô, cara, fiz um monte de merda, assim. Um monte de merda. Merda que me refiro, assim. Nunca fui te fazer merda, sabe? Quebrar carro dos outros, usar droga. Nunca foi minha parada. Minha onda era pegar mulher, jogar bola e fumar um cigarro. Que eu fumo até hoje. Fumo desde os 16. Então, o que acontece? Eu começo a trabalhar cedo com seguro, na corretora do meu primo. Cara, aí ali eu demoro a fazer faculdade, depois eu entro na Cielo, aí depois passo por uma outra corretora, entro na Cielo, hoje é Cielo, que antigamente era Visanet. Cara, e começo a vender. E de verdade eu sou um baita vendedor. É a minha maior qualidade disparada, assim. Porque você se vende, você acabou de se vender, um monte de coisa. Você vendeu o canal, você vendeu o teu Instagram, você vendeu o local onde a gente está, você me vendeu. Cara, e venda é uma arte tão foda que nem faculdade tem. Não dá pra você materializar pra fazer um curso de 4 anos. E, cara, eu sempre vendi muito bem, só que eu sempre fui muito desorganizado. Eu era muito rebelde. Rebelde que eu me refiro, cara, com injustiça, assim, politicagem dentro de empresa, isso me fazia muito mal. Hoje é bacana ver essa galera que queria me fuder, me batendo pau pra mim, acho maneiro. Me procurando, se fazendo de bobo, achando que eu ia esquecer. E o Thiago Life brinca comigo, né? Porque eu falo isso, claro, eu não perdoo ninguém. Obviamente, dentro de um problema, de um patamar pra cima, pra mim não existe perdão. E eu vi muito bem com as pessoas, nossa, tu é rancoroso. Rancoroso não, cara, eu anulo a pessoa da minha vida, então não tem rancor nenhum, tipo, ela tá fora. Eu não permito que ela esteja perto de mim, eu esteja preocupado com o segundo tombo. Aí sim seria uma coisa que me faria mal. E faria mal a todo mundo que tá à volta. Eu elimino. É muito mais leve. Então, o que acontece? Mudei até um pouco da pergunta. Cara, eu sempre detestei ler e sempre detestei escrever. Sempre. Sempre. Eu era muito preguiçoso no colégio. Minha parada era esporte. Eu nunca fui incrível em alguma coisa, mas eu era bom em tudo. Joguei bola, joguei vôlei, joguei basquete, joguei ping-pong, joguei botão. Tudo eu fazia bem. E, cara, aí a vida vai indo trabalhando. Aí eu fui pai muito cedo, eu casei cedo propositalmente, fui pai depois. Separei cedo e cara, aí, moleque, cara, aí gasta demais, aí, pô, é meio irresponsável. Cara, muita coisa errada assim que eu me refiro comigo, com a minha gestão de vida, assim. Até que o Facebook acontece, ele aparece e tal, e eu não tinha a menor pretensão de ser nada disso. Eu brincava, comentava assim, até de uma maneira muito ruim. Hoje eu não leio mais, que por um acaso eu perdi esse Facebook em 2018, acho, 2017. Um vídeo do Klopp, me tiraram a parada e eu não consegui resgatar, isso tem muitos anos. Aquele Facebook lá, eu seria cancelado fortemente. Mas também foda-se. Você sabe que foda-se. A gente bateu um papo ainda aqui, foda-se. Eu escrevia de uma maneira muito áspera, mas eu escrevia assim, aleatoriamente. Tema tal. Prrr. Tema tal. Escrevia aleatoriamente. E um grande amigo meu e outras pessoas, o Dodô da hashtag, lembra? O Dodô da hashtag do container e tal, sabe quem é? Uhum. Ele era muito próximo pra mim e falou, cara, monta tua parada. Ele sempre foi um cara muito atenado, assim. Pô, monta teu Facebook, teu Instagram, teu YouTube e tal. Eu falei, pô, tá maluco, Dodô? Tá brincadeira. Preciso pagar conta, cara. Tá louco? Até que o Museu da Pelada me chama, que é do Pugliese, que foi um cara que escreveu pro Globo muito tempo, um cara conceituado aqui no Rio de Janeiro, pra eu escrever uma coluna pra ele. Ele me dava uma merrequinha por mês. Isso meados de 16. E eu comecei a escrever. A coluna já era Fui Clear. E eu fico 6 meses escrevendo e era muita porrada em mim, porque os caras, o Museu da Pelada voltaram mais pra uma galera mais coroa. E eu não sou saudosista. Quer dizer, eu não sou tão saudosista. Os caras, os coroas, acham que tudo hoje em dia é uma merda. Bem, eu acho que uma merda era antes. Então, era choque. Subir a coluna minha era choque. Choque, choque. Termina em dezembro essa parceria de 16. Em março de 17, no meu aniversário, eu monto o Fui Clear. Aí começa, brother. Mas aí eu vim em paralelo. Não, fiquei muito tempo desempregado nesse meio tempo. No final, quando eu tô pra largar, eu tava trabalhando numa empresa de azeite chamada Olisur, o Azeite Olive, tal, quem me patrocina até hoje. Eu vou com ele até meados de 19, aí eu saio da empresa. Eu já tinha viajado 2 vezes pra fora. Já pra entrevistar o Neymar e pra entrevistar o Júlio e o Lucas em Londres. Lucas Moura, do Tottenham, e Júlio César, ex-jogador do Flamengo. Aí 19 pra cá, não. Aí é só... Aí minha vida vira completamente do avesso em relação ao Fui Clear. É mais ou menos isso. Bacana. E fala um pouco do Fut7, porque você teve uma passagem importante do Fut7. Pulei. Verdade, falha minha. De 2004 até 19, mais ou menos, 20, assim, eu tava largado ali 20, mas... Eu sou apresentado ao Futebol 7 em Niterói, que era a série bronze de Niterói, que era muito mais organizado que o Rio era uma várzea em relação a isso. Eu participo de um time como convidado para jogar, que era o pessoal da faculdade de um outro amigo meu, 2 caras moravam em Niterói, conheci os caras de lá que organizavam e tal. A gente, eram 9 times na série bronze em Niterói, eu consigo ficar em 9º. Classificavam 8. A gente foi fora, fiquei muito puto assim. Na minha estreia, inclusive, fiz 2. Fiz um gol de vôlei, inclusive. Queria que tivesse filmado isso. Hoje em dia, se eu der um vôlei, eu quebro o corpo todo. Aí o que aconteceu? Aquilo me picou. Porque eu sempre fui esportista, sempre tentei, sempre tá próximo, assim, sempre gostei. Aquilo me picou de uma tal forma que eu não sei nem te explicar, irmão. E o Grajaú e a Tijuca é um celeiro de gente que joga bola. Aí eu decido montar o meu time. Com 2 dos caras que jogavam comigo ali também, que eram meus amigos já de longa data. Cara, aí fudeu, mano. Literalmente fudeu. 2005 até 19, eu deixei entreguei minha vida inteira ao Futebol 7, assim. Me prejudiquei profissionalmente algumas vezes. O Futebol 7 no Rio de Janeiro teve uma época que só se falava nisso em qualquer lugar. Qualquer lugar. Então, eu me dedico muito aí, cara. Aí começa uma briga pra variar contra o sistema. Eu começo a incomodar os caras que eram grandes, que faziam sacanagem, caralho. fui muito boicotado, fui muito prejudicado, fui muito roubado, fui muito sacaneado, mas foi minha cachaça durante muitos anos. E o futebol 7, eu fiquei no futsal um ano. O futebol 7, o futsal, o esporte amador no Brasil, ele é igualzinho ao futebol de campo, cara. A única não. As poucas diferenças são o dia 5, que é o salário, que no universo de Série A e tal é grande, e no futebol 7 é muito pouco. E um outro comportamento do atleta. Mas, tipo assim, o futebol 7 é uma escola enorme de vida, assim. O esporte amador no Brasil é uma escola de vida, para quem é gestor, de tudo que você possa imaginar. Você entra em cunho social, porque você tem cara que não tem o que comer. Você entra em... Você vê a carência do nosso povo de cultura e de inteligência, de informação, porque é uma galera que tentou jogar profissionalmente e não conseguiu, em sua maioria. Aí você gere pessoas, gere família, você gere orçamento. Cara, o Futebol 7 me deu uma aula de vida, assim, muita coisa. Eu tenho enormes amigos do Futebol 7 até hoje. Enormes. Padrinhos de casamento, que eu fui padrinho, que são meus irmãos de 30 anos. Desculpa, 17 anos do Futebol 7 pra cá. Então, quando eu brinquei com o Rica na live, você deve ter visto, eu, Thiago Leifert e o Rica, que eu falei que eu sou o melhor gestor que o Leonardo do PSG, é fato. Vai parecer soberba, óbvio, mas tudo bem. É fato. Fato. Ali você aprende o esporte amador, você tem que captar patrocínio, você tem que entender de lei, não sei o quê. Cara, é muito completo. E você tem que fazer orçamento, viajar para tal lugar, como é que arruma ônibus, como é que arruma hotel, paga compra. Cara, é muito maneiro. Só que, cara, o futebol começou a tomar um processo na minha vida, eu comecei a cansar do futebol 7. Primeiro que eu achei que fosse crescer, tal forma, e não cresceu. Eu achei que fosse tomar um espaço que não tomou. Claro que teve um monte de sacanagem com... Desculpa. Com político, com os caras da federação antiga e tal. Uma porrada de roubalheiro, cara. Bem, aquilo foi me... Uma hora eu achei que eu não fosse cansar, irmão. Mas cansei. Então acho que é 19 que eu saio, cara. Eu peguei camisa do time grande, foi a primeira camisa oficial do time no Rio de Janeiro. São Paulo estava na frente nessa época nossa. É minha, do América, em 2009, a do Vasco era falsificada. Era, como é que se diz? Esquema com roupeiro. O América assinou, eu e o presidente, eu representava, passei a representar o América. Muitos não sabem, o esporte amador no Brasil tem muito isso. O basquete do Flamengo, que hoje é do Flamengo, já foi terceirizado. O vôlei do Cruzeiro, Sada Cruzeiro, já foi terceirizado. Acho que ainda é hoje. O futsal todo é terceirizado. Todo ele. Tramontina é o Tramontina que tem um time. Então, quer dizer, o que acontece? Para você ganhar visibilidade, para você tentar chegar na televisão, que era um sonho de consumo antigamente, hoje ainda é, mas menos. Né? Hoje o YouTube toma uma boa parte desse processo. Pô, como é que a gente bota, como é que vai gerar interesse em quem não entende do esporte? Pegando a camisa de um clube. Então, que hoje o futebol 7 ainda existe, acontece e tal, tá na mão do Hugo o Brasil inteiro. Desculpa, eu tô bem resfriado. Ficou na mão, tá na mão dele hoje em dia e tal, então a gente brigou muito pra aparecer na televisão. Cara, eu vivi tudo isso aí que você possa imaginar. E isso me deu um respaldo também. Isso me deu uma educação pra falar com os caras, com o atleta, com quem faz o futebol. Então, o Futebol 7 é um amor da minha vida, assim, que é o PCD, que antes de virar América, era pra cima deles, que era... Eu tenho tatuado na perna. Tenho tatuado na perna, inclusive. É um filho. É literalmente um filho. Eu tenho vontade, de repente, um dia voltar, por 6 meses, assim, fazer um campeonato, assim, sabe? Pra me despedir, assim. Porque eu me despedi de uma forma muito ruim. Eu já não conseguia, não queria ir. Eu tava ajudando o Fialho, que é um amigo que tá no esporte e tal. Eu queria, de repente, fazer 6 meses pra me despedir, assim. É um filho, cara, é um filho. É literalmente um filho, tenho o maior amor pelo Futebol 7, mas eu cansei, assim, sabe? Eu precisava viver, eu precisava ganhar dinheiro, eu precisava mudar minha vida, e assim foi. E eu vou pegar alguns exemplos de coisas soltas que você me deu aqui, Edu, pra ver como eu te enxergo. Você, na sua forma de se comunicar, você é um cara meio contestador. Você é aquele cara que gosta de ir contra um pouco o sistema, você critica muito a forma como o jornalismo esportivo é feito na televisão. Inacreditável. Você falou um pouco também na tua fala do sistema corporativo, você não se enquadrava muito. A tua essência é esse cara um pouco contestador. Me fala como é que é a tua linha de raciocínio para poder comentar esporte. Você entra muito nessa linha de, cara, eu não gosto disso, eu quero fazer uma outra forma. Uma vez até vi alguém te chamando de jornalista, pelo amor de Deus, com orgulho eu não sou, ouvi tu falando isso uma vez. Fala um pouco dessa tua linha editorial pra gente. Cara, a faculdade de jornalismo hoje em dia é sindicalista, né? É uma parada política, somente isso. São raros jornalistas que não são de esquerda. É uma bitolação absurda. E a pergunta que eu faço sempre é, vamos lá, existe matéria de futebol na faculdade de jornalismo? Existe essa matéria, futebol? Não. Então por que que eles podem falar, os outros não podem? Acabou o assunto. Por que os caras sentam na televisão com uma arrogância estúpida? Não, que isso? Não, eu fiz jornalismo. E jornalismo te ensina a botar vírgula. O que vai dentro da vírgula não é o jornalismo que te ensina. Só que, por exemplo, jornalistas sérios, a carreira é muito bonita. Ela tá distorcida no Brasil completamente. Isso aqui virou uma merda. Uma merda. Falaremos sobre isso mais tarde. Uma merda, literalmente. Uma merda. Um lixo. Os caras não têm respeito por ninguém. Se acham... Mas isso aí é bastante simples. É a escola de Juca Kfouri, de Trajano. Esses caras se acham acima do bem e do mal, cara. Eles são muito ruins. Não entende de bola, não tem caráter, e aí por aí vai. Então, por exemplo, cara, porque como é que eu entendo o esporte? Tu que joga bola, não quis? Uhum. Conseguiu não, né? Não, foi até o último ano de junho. Então, eu também tentei. Lá atrás, nem federado fui. Também quis, também tive esse sonho. E fechei meu prêmio dessa frase. A gente vai respeitar os caras, pô. A gente quis ser os caras, porra. Como é que funciona isso? Fala, eu amo todo mundo jogar bola? Claro que não. Acho todo mundo bom? Claro que não. Mas de largada ele é melhor que a gente. Ele chegou onde a gente quis chegar e não conseguiu. Então calma. Bom ponto de vista. Bom ponto de vista. Então calma. Calma. Vou dar exemplo de um atleta. O Davidson, às vezes me irrita? Muito. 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 Ele joga mais bola que eu, mano. O cara ganhou mais bola que eu. Ganhou pra caralho, ganhou dinheiro pra caramba. Ele me irrita? Me irrita. Tecnicamente, às vezes, não gosto tanto. Como postura, acho, pô, bastante infantil. Mas tem que respeitar o cara. Então como é que você respeita o cara? O Davidson hoje não foi bem. Errou muito espaço. Se posicionou de forma errada e tal. Não estava encaixando a tabela com o Veiga. Se o Davidson ficar puto comigo eu falando isso, quem tá errado é ele. O problema é dele, não é meu. Agora, pô, o Davidson é um palhaço, pô. Isso é um moleque, é um merda. Ele não pode chegar mesmo do Palmeiras. Ele não tem condições de pisar no campo. Bacana ouvir isso, cara. Tu gostaria que teu filho ouvisse isso? É falta de respeito. É isso. De 100 jornalistas hoje, 95 fazem isso, cara. É muito pesada a forma. Eu amo o time do Vasco todo? Claro que não. Óbvio que não. Pra quem viu os times que eu vi, óbvio que não. Mas eu vou massacrar o cara, né? Tem noção da força de um cara... uma audiência como a do Neto, por exemplo, que é talvez o maior irresponsável da televisão brasileira, ele e o Casagrande, que tinham muito holofote nos dois. Tu imagina o que gera? Quantas pessoas... Você a gente batendo papo antes, você falou assim, pô, tem noção do peso da tua fala e tal, as pessoas não entendem. Imagina o peso da fala dos caras. Eu critiquei uma xícara, uma parada de concreto, que é o estado de São Januário, que nós vamos falar daqui a pouco. Os caras falam assim, fulano é uma merda. Isso é um pé de rato, não sei o quê. Aí o filho dele vai pro colégio no dia seguinte, brother. Tu imagina isso? A criança viu na televisão, o pai falou com a esposa que concorda com o neto que fulano é um pé de rato. A criança viu. Aí imagina o filho. O exemplo principal disso, Rubens Barrichello, brother. Tem noção que os filhos dele sofreram no colégio? Tu faz ideia a dor dos moleques desses? Ah, mas tem mimimi? Não, não é mimimi não, brother. É só a gente começar a entender o tamanho do problema que os dois moleques do Rubinho puderam ter passado. Cara, o Rubinho era abordado em restaurante pra ser esquincalhado, pô. O Rubinho tem 19 anos de Ferrari. Puta carreira. Mas tu acha que não esbarra na cultura brasileira que só presta quem ganha? O segundo lugar ridicularizado? Brother, então mudemos. Eu não é isso. Não, se enquadra. O caso do Rubinho, não. Acho que é isso. O caso do Rubinho... Erradamente. E hoje o Neymar que superou o Rubinho, é porque o Neymar não dá pra superar o Rubinho nas ofensas, porque o Neymar é um gênio incontestável e vencedor, né? Como o Rubinho só joga um campeonato por ano, ele não conseguiu vencer esse campeonato nenhuma vez, então você atribuí-lo perdedor é mais fácil. Ao Neymar não dá, né? Só se você for idiota. Não é nem questão de ser burro, é ser idiota, porque tá escrito. Ah, eu não gosto dele como pessoa, tá bom, beleza. Mas tá escrito, não tem o que falar. Então, o Rubinho, que é um caso, é o caso mestre do jornalismo. O Rubinho tinha que ser pauta de jornalismo. Os caras acabaram com a vida do cara, brother. Acabaram. Poucos conseguiriam fazer o que ele conseguiu fazer, de seguir, sabe, assim, seguir vivo com a parada. Cara, se o Rubinho é hoje da internet, pô, cara, acho que ele tinha se matado, sei lá, brother. Era muito bizarro. E não tinha internet, hein? E o fato de não ter internet, a televisão, ela formou o teu herói e o teu vilão. Eles te deram. Ó, tu vai amar isso aqui, odiar isso aqui, tá? É isso. E a quebra do monopólio de informação é o que deu vida a você, a mim, a todo mundo que vive da internet. Ninguém escolhe mais teu herói. O teu herói hoje pode ser um cara que joga videogame, um cara que comenta vai dar namoro, que é o Casimiro, que é meu parceiro. Ele pode ser um jogador de rugby, porque tu consegue ver rugby hoje em dia. Pode ser um canoísta. Esse monstro brasileiro. O Isaquias é um cara assim, absurdo. Hoje ele pode ser seu ídolo. Antigamente ele não poderia, sabe por quê? Porque a canoagem não passaria na televisão, não teria informação, você não saberia nem que ele existe. Então, cara, o jornalismo no Brasil, ele é podre, ele é sujo, ele é corrompido politicamente, ele não tem valor nenhum e as pessoas são soberbas. Eu não sou humilde não, tá? E eu não sou humilde, a palavra humildade também perdeu o significado. Irmão, tô supondo que você dirige muito. Por que você não pode falar, eu dirijo muito? Se for um fato... Isso não é falta de humildade. No Brasil, dessa esquerda imunda, suja, não sei qual é o seu partido político, mas... Eu odeio política. Eu também odeio política. Só que chegou uma hora que se você não falar, fodeu. E eu não nasci pra ser opaco. Essa política imunda do PT de anos atrás, ele ensinou que você é cada vez menor. Ele faz você entender que você é dependente dele, do governo. É isso. É bastante simples. Qualquer coisa que fuja do coitadismo, você é atacado. Tu me deu uma brecha pra gente entrar num outro ponto agora. Uma coisa que pro Diego começou a incomodar era eu ligar a televisão pra consumir um programa de esporte e lá eu ver um jornalista ou um comentarista aí, jogador, que tava ali pra falar da rodada do Flamengo, do VAR, do Fluminense, do Coi, falando de política. Isso é uma coisa que me incomoda muito. Te incomoda também misturar política com futebol? Me incomoda ou com a quantidade que foi feita. Alguma coisa tem que ter, porque elas se juntam. Não tem como. Mas, pra quem não sabe, as pessoas na Globo são proibidas de falar bem da direita. Proibidas. Se fosse livre e ponderado, quando necessário, beleza. Não pode um retardado mental daquele... Teve briga no Ceará, por exemplo. Sei lá, Fortaleza e Ceará brigaram. Culpa do Bolsonaro. Isso é um idiota, cara. Isto é um idiota. Isso é um idiota. Em briga desde a gente é mundo. Quem é que... Tu vai ao Maracanã há muitos anos, já chorou coquetel molotov quantas vezes? Porra, caralho. E é porque não tinha barricada, assim, que piorou, né? Tá pior pra Maracanã hoje, tá um inferno. Fui o jogo ontem pra trabalhar, um inferno pra entrar. Antigamente não tinha barricada, eu chegava muito melhor. Mas vamos lá. Desde sempre. Então, quer dizer, essa linha pra forçar, que tá acontecendo absurdamente, né? A Globo virou um sindicato do PT. Isso é bizarro. Porque é bastante simples. Por que o outro lado não pode falar também? Que política e futebol tem envolvimento? Claro que tem, claro que tem. A democracia corintiana, por exemplo. Os caras ficaram ricos sem... com aquela mentira. Aquela mentira descabida. Aquilo é o maior 7-1 da história, que é essa porra de democracia corintiana. Democracia de quê? Que mandava o Sócrates mais 2, 3, acabou, pô. Só tirou o poder do presidente, ó, que manda é a gente. Democracia de nada, pô. Não era todo mundo no clube votava, não sei o quê, não. Vamos, ó, tem tantas opções. Vamos de ônibus leito, ônibus executivo, ônibus comum, ônibus de avião. Voto, não é nada disso, pô. Claro, a democracia de Fidel Castro, dessas merdas aí. É isso. Então, cara, o Brasil tá dividido ao meio, isso é muito ruim. Mas eu acho que tem que saber se colocar num processo mínimo, assim, não pode o tempo todo como aquele idiota fazia, aquele retardado mental fazia. Tá falando do Casagrande. E faz, né? Cara, olha o time da UOL, cara. Lacombe, Kfouri, Trajano, Casagrande, tem que ir, Cobos, não sei o que. Cara, pô. E outra coisa, os caras falam muito de política hoje, do teu cabelo branco, pintado, que eu também pinto às vezes, gosto bastante. Porque não entende de bola. O futebol antes era bem mais fácil de explicar, hoje é bem mais difícil. Hoje é mais difícil de jogar, de explicar, de entender. Muito mais difícil. Você é um cara que contesta muito o Casagrande. Explica um pouco mais pra gente o que isso te incomoda nele especificamente. Porque ele não pode falar mal de ninguém, cara. Ele não é exemplo pra nada, cara. Ele é uma mentira, cara. Ele é um mal educado, desrespeitoso. As pessoas não sabem metade do que ele fez lá dentro da Globo. Eu sei. Uma boa parte. Sacou? Ele ataca os outros. Ele era protegido lá dentro. Ele é um cara que trabalhou cheirado muitos anos. Ele falou isso, não foi eu não. Ele falou. Primeira Copa que eu vou e volto são. Ele falou isso ao vivo. Lembra? Final da Copa de 18, 14. Achei 18. Primeira Copa que eu volto pra casa puro. Ele falou. Em outra empresa seria mandado embora. E com razão. Ele dormiu em pé na Grande Romaria, dormiu em pé. Imagina, eu tô com você aqui, você dorme aí, você desmaia. Por quê? Não, não. Pô, tô doidão. Teu chefe te mandaria embora ou não? Na hora. E certamente mandaria embora. Eu trabalhei multinacional, irmão. 5. Vida real. Vida real. Negócio, business, dinheiro. É por isso que eu não tenho paciência pra essas merdas. No outro dia, a Ana Thaís Matos botou uns stories aí. Chega pra mim, né? Chega. Eu não a sigo. Ela é só absurdo. Você perde pauta essa hora. Que isso, que loucura. Não tem tempo pra nada, isso aqui. Hã? Imagina isso numa empresa séria. Você tá demitida. Você tá louca? Que isso? Ela meteu o pau na Globo. Tipo assim, 2 minutos de stories, 3 minutos e pouco. Ela fazendo um story dela? É. Não quer saber isso, não. Pra mim chega, irmão. O nego sabe que eu não gosto, o nego vai. Alimento de a mim. E é isso. É tudo pela mentira, pela narrativa. Jornalista pode ter de futebol? Claro que pode. Mas não porque fez jornalismo. Pegou? Tem muito mais fundamento falar de futebol que fez educação física. Simples e claro. Então, as pessoas falam sem saber. Eu não tenho o menor problema de falar assim, Edu, que esse jogo do Vasco ontem? Irmão, não viu o jogo. Acabou o assunto. Vou florear o negócio? Não acho honesto. E, cara, o que acontece? Falamos aqui antes, batendo papo. Se descobriu, o ser humano é um lixo. Nós somos um lixo. A gente gosta de desgraça. Consome desgraça. Pra que tem thumb no YouTube? Pra chamar tua atenção. Não era mais fácil estar escrito assim? Entrevista com Edu Fuicli. Quantas palavras que eu falei aqui, de palavrões, tu pegar solto aqui, tu bota ali, tu acha justo isso? Eu não acho. Fizeram com o Gabigol, na minha entrevista com o Gabigol, da ESPN fez. Eu saí xingando todo mundo. Aquilo ali gera uma revolta numa parte da torcida que só vai ter aquela informação, não vai correr atrás do que aconteceu e vai gerar um ódio pra cima do cara. Por isso que o cara não fala com ninguém. Ele não falou aquilo. Ele não falou aquilo daquela forma. Aí a pessoa pega a thumb, bota aspas, fala coloridão, tá, chama atenção. A maioria não vai abrir a merda do vídeo. Vai ver só a thumb. O negócio da ESPN é tão sujo o negócio que nessa matéria não tinha como comentar na matéria. Eu vou te provar isso, tá? Eu filmei. Tá provado, porque um dia eu vou acertar as contas com eles. Eu vou te provar isso. Isso aqui é surreal, brother. Isso aqui é surreal. Peraí. Vai dar trabalho, se vai pagar, eu tenho que voltar lá atrás. Bem, eu vou achar aqui e te mando. Não, beleza. Depois você pode até botar no vídeo, tá? Tá. Problema nenhum. Então, quer dizer, como é que faz isso? Cara, que loucura, brother. Não tem responsabilidade para com o outro, cara. Pode dar uma merda gigante, cara. Por exemplo, pegaram o corte que eu falei que o seu jornal era uma merda. Recebi ameaça pra caralho, cara. E aí? E se o cara desse realmente decide me dar uma porrada, me matar? Como é que faz? Aí você falou assim, pô, Edu, você me deu um conselho de amigo, mas, pô, troca a palavra. Eu entendi, mas a gente não entendeu. Se não entendeu, porque é burro. Se você não entendeu, você é burro. Burro. E eu não escrevo pra burro. Eu não quero que todo mundo entenda o que eu tô falando. Não quero. Senão eu falava de, sei lá. Não sei. Não sei. Fala outra coisa, não sei. O meu material é isso aqui, Você não entendeu o que eu falei porque você é burro. Porra. Ah, posso ter escrito mal? Pode, mas nesse caso que eu tô falando, nesse tema especificamente, me expressar mal, a gente expressa toda hora. Não é isso. Não quero dizer que você não entendeu. Toda vez você é burro, não é isso, por favor. O tema sonoro, você é burro. Por exemplo. Então, as pessoas têm que ter respeito a falar de um profissional que você quis ser, cara. Isso que é mais doido. Cara, tem pra gente na televisão criar professoral. Como o futebol evoluiu. Porra, futebol evoluiu. Eu não vou conseguir pegar. Não quero pegar, não quero estudar. O que vem de desgraça. Tá, a gente tinha 4 canais de televisão, hoje a gente tem 10 milhões, sei lá quantos. Tem um canal de televisão, também sou um e assim vai. E agora, o que eu faço? Bem, desgraça, vamos embora, bora, o tempo todo. Hype tal, né, que se mete pra falar. Porra! Pô, eu podia tá com muito mais dinheiro que eu tenho hoje, não tem nada demais, modo de falar. Fazendo vídeo no YouTube toda hora. Não vou fazer porque tem assunto que eu não quero fazer, não é minha parada, não tô afim de fazer. Não cabe eu fazer. Jogo tal, que tem muita coisa, vou fazer vídeo. Jogo tal, pô, não vou fazer vídeo. Vou escrever. Edu, você tá perdendo dinheiro com isso. Eu sei disso. Fato. Mas é o meu jeito, sacou? Então, quer dizer, se eu conseguir chegar até aqui, você falou uma frase muito bonita pra mim quando chegou. Você falou assim, microfone desligado, falou assim, cara, tu tá aqui. Aí eu, como assim, tô aqui? Tá louco? Como eu tô aqui? Não, mano, credibilidade, network, tu tá aqui. Falei, ah, tá, pô, que bacana ouvir isso. Pô, acho que tô. Acho que sou respeitado pela galera. Porque no final das contas o número não é tudo. Acho que eu tenho uma representatividade no mundo da bola bacana de quem faz o espetáculo. E eu não deixo de falar que fulano não foi bem hoje. Que tal time não jogou bem hoje. Eu não deixo de falar. Mas eu respeito os caras. Por isso que os caras me respeitam. Quando se tinha acesso aos clubes, aos vestiários, Paraná, ninguém fazia nada. Começou a vender hype, a vender notícia ruim. Por que hoje tem media training? Porque vira uma bomba contra você, atleta. Pra que o cara vai falar hoje? Me diz, vamos lá. O Gabigol tem 10 milhões de seguidores no Instagram. Vamos começar por 10. Depois a gente pulou por 50, depois pulou pro Neymar. Tem quase 200. Ele precisa de você pra quê, irmão? Fala a verdade. Nada. A não ser que acontecer alguma coisa chata, que ele quer alguém confiável e de repente ele gosta de mim e eu quero falar pra você. Mas em linha geral, nada. Nada. E nem nesse caso é nada. Sabe por quê? Ele ganha muito bem, ele pode pegar e fazer um vídeo super produzido. Na própria rede social dele. Porque hoje cada Instagram virou um canal de televisão. Acabou. Fez aquilo ali, em 10 minutos, tá em todo... Verdade. Ele não precisa desse interlocutor pra nada. Ele só vem aqui, por respeito. Se ele gostar de você também. Por respeito. Não, o cara pode não gostar, mas respeita o meu trabalho, pô. Tô dando um exemplo, ou o seu, que seja. Porque não precisa mais, cara. E isso incomodou os caras. Os caras não souberam lidar com isso. Vamos pular pra 50 milhões. Marcelo, por exemplo, 50 milhões. Imagina, cara, o Marcelo ver um idiota falando que ele não joga nada. Imagina, cara. Ele não precisa dar resposta. Pega o microfone, faz um vídeo, super bem feito, super bem editado, sobe na plataforma dele. Dá trabalho pros caras da entrevista pra gente, cara. Porque o nego pega, corta e dá porrada, cara. Aí por isso que vai parando, cara. E isso é um fenômeno, aqui no Brasil, pelo menos, muito de futebol. No basquete, o comentarista conhece os jogadores todos. Até porque os jogadores... Não, na NBA, os caras são gigantescos e são bem mais acessíveis. Dá merda uma hora... Dá, beleza, mas você... Porque eu digo o seguinte, no vôlei todo mundo se respeita. Só no futebol, cara. O atleta para de jogar e vem falar merda aqui, cara. No vôlei, comentarista de vôlei do Brasil. Mas não é porque talvez ele ficou ressentido quanto jogava e depois foi querer dar um troco? Ah, caralho, mas é loucura. Não tô entrando no mérito, mas pode ser também. Não, se ele pudesse falar mal de quem falou mal dele, caberia. É. Mas não é o caso. Cara, quem comenta vôlei no Brasil hoje em dia? Nauber e Fabinho, não é isso? Cara, eles estavam... Eles respeitam a galera lá e comentam. Fulano tá... E não tem problema nenhum. Os caras do futebol vêm pra cá, só falam merda. Salvo exceções, só falam merda. Porra, que loucura, cara. Que loucura, mano. Por que isso? Porque não tem mais acesso, porque foi fechando, porque são cruéis, e assim vai. E vai ficar pior, mano. Vai ficar pior. Porque o Gabigol pode falar assim, pô, Edu, pô, viu por que não deu entrevista? Viu a merda que deu? A entrevista tá maneirona. Por sinal, tá muito maneira a entrevista. Muito. Falamos todos os temas e tal. Olha o trabalho que dá. Eu tô falando de quem não precisa de mídia. Que é o caso do Gabigol, do Thiago Silva. Que foram minhas duas últimas entrevistas. Olha que merda. A ESPN botou aqui assim, ó. Ingratidão. Caralho, brother. Olha que loucura, mano. O Gabigol fala que o torcedor do Flamengo é ingrata. Olha isso. Ele não falou isso, mano. Tá fora de contexto. Totalmente. Aí me diz, o cara vai dar entrevista pra quê, mano? Acabou. Aí vai se perdendo, se afastando cada vez mais. Ah, o Brasil não liga mais pra seleção. A culpa é da imprensa. A culpa é da imprensa. Se existe uma rejeição, camisa azul vendeu e uma hora esgotou. Ah, tem rejeição. Se tem alguma rejeição, a culpa é da imprensa. Eu acho que, assim, temos fatores. Tem a forma da imprensa cobrir... Mas eu acho que, assim, a diferença talvez da seleção brasileira pro clube de futebol, na minha opinião, aí você pode dar a tua. Claro. A diferença do nosso clube, que inclusive o nosso clube é o mesmo, é o Vasco, pra seleção brasileira, é que o Vasco, a gente tem aquela coisa de acompanhar todo santo dia, é um relacionamento diferente. O Vasco, se ele é rebaixado, se ele perde, aquilo arrebenta com a minha vida. Sim. A seleção brasileira... É como se fosse um rolê diferente. Eu gosto, eu amo. É por causa da imprensa. Mas... Porque se fosse uma relação respeitosa, nós teríamos informações da seleção brasileira toda semana. O Tite poderia dar a agenda dele. O Tite trabalha na CBF todo dia, tá? Só pra quem não sabe. Todo dia. Todo dia. Poderia ter uma agenda semanal da seleção brasileira. Se fosse respeitoso. E o nível técnico baixou também, diga-se de passagem. Isso é um tema grandão. Podemos assim. Podemos falar. Mas é muito grande, assim. Eu acho que... Não sei se baixou, ou não sei se... Rápido aqui. Vou simplificar, então. A seleção brasileira encanta menos, pronto. Porque se for entrar no nível, a gente vai ter que ir muito fundo. Esse papo de encantou, isso é balela, sim. É relativo. Ela pra caralho, vamos lá. Porque é subjetivo, aliás. Pega esse copo aqui que tá com, sei lá, 3/5, 4/6, assim, de água. E vai andando. Devagarinho. Tu vai até o recreio andando, sem cair uma gota. Faz correndo lá pra mim. Não, é óbvio. Vai cair, não vai? Vai. Então, os caras jogavam bola a 5 km, eles corriam 5 km por jogo, hoje é 14. O que você acha? Aí a gente vai entrar no mérito do que o jogo virou. O campo é menor, é mais rápido, a bola é mais rápida, tudo Perfeito. Isso. Mas... São cavalos jogando. Perfeito. Isso é uma visão técnica e fria de quem entende um pouco mais e tem mais capacidade. E por que não é passado isso pro povo? Eu concordo, mas vamos partir do pressuposto que o futebol é entretenimento. Concorda comigo? Por mais que tenha paixão envolvida, é entretenimento. Beleza? Entretenimento pra nós, né? Sim, pra quem tá lá é trabalho. É um mercado que movimenta trilhões. Sim, mas no sinal, assim como o cinema também é entretenimento. Sim. Mas qual é a questão? O cara que senta a bunda em casa pra assistir, ele tá ali pra ver um espetáculo. Por exemplo, bom ponto, te interrompi, me perdoe. Não? Final do Vasco 97. Eu era muito moleque. Não, sim, tu já viu ela depois de novo, na pandemia, tu viu? Veja, eu acho insuportável. O 0x0 com o Palmeiras, que você tá falando? Maracanã, eu não consigo ver. O 4x1 com o Flamengo foi legal. o jogo. É sempre, não, não, resultado não. É sempre bom, 4 a 1 Flamengo. 5 a 1 também gosto que bastante. Que foi um jogo, por sinal, que eu era muito moleque, eu não vi... Qual 4 a 1 você tá falando? O que o Edmundo faz os 3 gols. E na minha cabeça... 1 a menos. Sim, quando você vê o placar... Falei, pô, vai, deitou. O Flamengo ficou em cima, o Vasco fazendo os gols no contra-ataque. Até o Vasco teve 1 a menos, acho que com 16 no primeiro tempo, o Nelson expulso. Mas... O Edmundo acabando com o jogo no contra-ataque. Era o Flamengo que tava... E a porrada comendo, o Júnior Baiano dando pau. Isso. Falei, caraca... O esporte era outro. Eu, por exemplo, acho que hoje é melhor. E posso tentar explicar por que hoje é melhor. Hoje é mais inteligente, hoje é mais rápido, é mais veloz... a NBA é melhor que o basquete brasileiro, por quê? Porque ele é mais forte, mais veloz. Acho que o jogo ficou mais complexo. O jogo tá mais complexo, mais difícil e, pra mim, melhor de se ver. O jogo antigamente era espaçadão. Primeiro, por exemplo, os campos podiam ir até 120, salvo engano. A gente tem Serra Dourada, que era grande pra cacete. Aí a grama era desse tamanho, a outra era aqui, outra tinha buraco. Hoje é 105 por 68. A chuteira top de linha, a Série C usa. Concorda comigo? Sério, você usa? Sim, sim. 1.500 reais, dá um jeito de comprar. A bola é a mesma. Os estádios, a galera, não sempre, óbvio, tem usado os estádios melhores pra jogar, mesmo lá de baixo. O esporte hoje, pra mim, é melhor. Antigamente era tudo muito espaçadão. Tu não só acha que privilegiou a defesa, esse novo estilo de jogo? Acho. Isso é ruim. E talvez... Bom, o basquete, ele é... Eu, por exemplo, eu passei a consumir basquete do ano passado pra cá, não consumi. Uhum. Tô consumindo bastante. Inclusive, depois que eu passei a trabalhar com futebol, vira trabalho. Então, eu procurei um outro hobby pra mim ter aquele momento de eu me desligar. Então, eu comecei a acompanhar basquete. Uhum. Pô, o maneiro da NBA é que, meu irmão, tá no terceiro, começando no quarto é ponto. Um jogo que às vezes tá 10 pontos na frente, pô, o outro time vira. Mas isso é um dos motivos do futebol não emplacar nos Estados Unidos, é que o americano tinha dificuldade de entender que você podia entrar no estádio e ir embora sem ver um gol. Isso é um dos problemas. O fato é o seguinte. Eu não sei te responder se a média de gols caiu. Bem provavelmente. De 50 pra cá, fato. Ah, sim. De 80 pra cá, não sei. Tem que estudar. Não sei dizer. Uhum. Quem estiver nos vendo aí... Por mera percepção, acredito que sim. Sem fazer um estudo. Por percepção, também acho que sim. Mas eu acho que o futebol hoje é mais estudado. É mais rápido. Essa final de novembro, ela é tão simbólica na minha cabeça, porque foi na pandemia, ficaram passando o jogo. Eu não consigo olhar o jogo, cara. Eu era que a gente é campeão nesse jogo, hein? Eu tava no Maracanã. Eu não consigo olhar pro jogo de tão lerdo que é. Tanto me incomoda. Eu vou te dar o que tá na minha cabeça. Sempre se falou da seleção de 70, e não tô entrando no mérito da qualidade. Não consigo ver a Copa mais. Eu vi ela toda já, eu já vi. Então, por exemplo, o Gerson, ele tinha um lançamento surreal. Sendo que antigamente o Gerson dominava a bola, ele penteava, ele levantava a cabeça, dava tempo do ponta correr. É isso. Aí ele lá que ele vai, ele tinha qualidade. Claro, e ele fatiava o corpo e tal. Agora vamos lá. Hoje, 2 segundos, o cara te toma a bola. Exatamente isso. Esse ponto eu concordo. Como é que mede isso? Putz, aí não sei. Eu não gosto de comparar. Beleza, é isso aí. Como é que vai medir? O que era genialidade em tempo e espaço de 70? O que é genialidade em tempo e espaço de 2022? É complexo. Por isso que eu não gosto de comparar. Exemplo, que a gente tem menos matéria-prima, fato. Eu jogava bola na rua, hoje não jogo mais. Eu tenho um fenômeno pra te dar isso aí. Eu falei isso com o Rick aqui, depois eu falo, vai. A gente tinha 10 campos na zona mais pobre do Rio de Janeiro. Hoje tem 2. Se tiver 2. Na Zona Norte a gente tinha 10, hoje não tem. Hoje virou grama sintética, de aluguel, mas o que eu quero dizer é o seguinte. Hoje, você, cara, a gente cresceu, eu cresci, eu sou mais velho que você. Eu cresci tendo 4 canais, 3 pegavam mal, só a Globo pegava bem. Ainda bem que aumentou o ar, que eu tirei o casaco. Mas ficou bom. E acabou. Até pra adolescente, na puberdade, como é que via? Só a revista, sacanagem. É isso. Hoje a gente tem quantos canais? É infinito. Tudo é infinito. Então hoje, pô, eu tenho a bola, eu tenho videogame, eu tenho isso. Vai dividir, mas é matemática exata. Se somos 100 amiguinhos, como é que 100 não vão escolher a xícara? Pô, 2 vai escolher o celular, 5 o microfone, 6 o casaco, 8 a... Bem, tô dando um exemplo de objetos. De 100. Antigamente, 100 tinha que escolher de 4 coisas. Era muito mais fácil de ter uma malha da pirâmide, o primeiro andar da pirâmide da bola, muito mais pessoas. Muito mais pessoas. Isso diminuiu. Tá. Mas aí vamos contrapor isso aí. Pode ser que isso não gere impacto nenhum, porque as cadeiras são as mesmas. No final, pegou? O talento vai conseguir chegar de qualquer maneira. Isso também é uma linha de raciocínio. Pegou o que eu tô falando? Eu peguei. As vagas para ser federado são iguaizinhas. Mas tem diferença no processo. Eu vou te dar o meu ponto de vista daqui a pouco. Beleza. Mas eu digo o seguinte. Raramente um gênio não jogou bola porque não tocou nela. Pegou? Ainda. Tá vendo? A geração de 2050 pode ser que ele nem apresentado a bola seja. Beleza? Isso é um ponto. Mas, ainda hoje, toda criança brasileira é apresentada a bola. Numa quantidade bem menor. Não, não, não. Ela é apresentada. Então, se o cara tiver a paixão pela bola... O que eu quero dizer é o seguinte, cara. Em 80, 70, 60, 2000... O gênio vai continuar existindo, eu entendi isso. Então, automaticamente, o nível não cai. Exemplo, outro exemplo. Que a gente vê, ah, não, recurso acabou. Vamos dar outro exemplo aqui, esdrúxulo. Foi do Gerson. O Gerson, será que o Gerson tem menos recurso do que o Antony, por exemplo? Ou mais? Sabe me responder? Pô, não. É meio difícil. É difícil, é foda. Mas se tu falar que o Antony tem mais recurso, sabe que tu tá ficando maluco? Não tá, não. Aí entra o papo que você falou no começo do saudosismo. Oi, isso é muito louco, né? Gerson é um emblema. Rivelino, que seja. Será que ele tem mais recurso do que o Antony? Tô usando o Antony. Peguei o Antony de bobeira, que me lembrei daquele negócio que ele fica fazendo assim, me veio a cabeça na hora. Tô dando só um exemplo. Ah, mas hoje tem passe de 2 metros. Tem erro de 2 metros desde sempre, tá? Isso é lorota. Então, isso é um tema muito grande. Eu até acho que não tem resposta certa. Concordo. Não tem gabarito nesse processo. Mas eu discordo. Mas é o seguinte... Mas tem gabarito pra falar assim, ó, não vem com a afirmação cravada que não é. É isso. Não vem não que não é. Não é. Não, porque fulano era brabo. Pô, cara. Eu vi muito centroavante fazer 400 gols. Cara, o Dadá Maravilha, que é um beijo, Dadá. Teve meu prêmio e tal, ele falou. O Dadá é nu e cru. É o tipo de pessoa que eu gosto de lidar. Eu era uma merda. Ele fala... não fazia... Eu não fazia 2 embaixadinhas, mas eu sabia fazer gol. Olha que humildade. E é isso. Dadá foi Copa do Mundo, porra. De 70. Dadá foi enorme, pegou pra caralho. Cara, é que eu não vou falar os nomes em respeito aos caras, mas tipo assim, eu vi muito centroavante fazer muito gol, que era uma merda. Eu com 18, 19 anos, o Campo do Povo lá do Ricardinho, Rodrigo, um beijo, estiver me vendo aí, um beijo. A minha geração, 80, 81, 82, os caras, 79, 78, por aí, faziam um time de futebol 7, iam vários profissionais lá jogar. O que tomavam de curra lá, porra, no futebol 7 lá, com o campo menor, mas tomavam uma surra. O esporte é outro. Tá ligado? Profissionais bravos chegavam lá e não tocavam na bola. Então, afirmar que antigamente era melhor e ponto final. Nossa, eu não gosto nem de comparar. Tínhamos tantos craques, pô, não sei o quê. Ah, para de bobeira. Sacou? É diferente, o jogo é outro. O jogo é outro. Corre com esta merda desse copo com água cheio e anda. Andar e não vai cair uma gota. Dá pique máximo. Dá 100 piques de 20 km por hora, 25 km por hora. Vê se não vai cair água. Vai cair água, porra. É mais difícil ter equilíbrio. Cara, o esporte que é uma esfera que você porta ela com o pé numa grama irregular, porque é natural, logo, mesmo que perfeita, ela é uma grama, ela não é igual, ela não é lisa, ela não é a mesma sinuca. Por mais que seja muito boa, uns e outros não, ela nunca vai ser isso aqui. Isso não é futsal. Você conduzir isso em 100 e poucos metros, temperatura de 5 graus, de menos 15 a 40 graus. Tem uma série de coisas. Como é que você afirma algumas coisas assim? Eu acho muito doido isso, cara. Mas isso aí é saudosismo puro. É preguiça de estudar. Cara, o melhor comentarista da televisão brasileira hoje é o Pedrinho, na minha opinião. Um abraço, Pedrinho. Inclusive, a gente deve estar junto no evento do CT do Vasco agora. Devemos, não vamos estar juntos. O Vasco está fazendo a campanha com o BMG juntos no CT, ele vai estar lá. Ninguém entende mais de futebol na televisão que o Pedrinho. Eu acho que ele juntou as duas coisas. Ele tem a vivência do atleta e ele foi estudar. E educação, né? O berço, né? O caráter, o coração. O Pedrinho existe, tá? O Pedrinho é um cara muito fora da curva. Cara, ver ele falando, pô. Ó, precisa me ver, não. Até porque eu acho que, tecnicamente, ele é melhor do que eu. Mas, eu falo isso de verdade. Ver ele falando, pô. Pô, ele é didático, ele explica bem, ele é paciente, ele não se exalta, ele é um cara que é um bom comunicador, uma boa pessoa. E vejam ele. O legal do Pedrinho... Consumam o Pedrinho. Além disso, uma coisa que eu vou até aproveitar o ensejo, que eu acho que foi um dos poucos caras que eu vi tocar de forma incisiva e ontem me chamou a atenção. E eu queria ver o Pedrinho opinando sobre o tema novamente. Vou até, desculpa, até te cortar pra... Tá maluco, relaxa. Vou usar o Pedrinho de exemplo e vou abrir uma brecha pra gente conversar um assunto. Eu comungo da mesma opinião do Pedrinho de que estamos na bica de vivenciar uma grande tragédia no futebol e tô falando de violência. Uhum. Nós estamos tendo o caso de torcedor invadindo o campo e batendo em jogador, que foi a voadora que o Cássio tomou. A gente vê jogador recebendo vídeo no WhatsApp de arma de fogo ameaçando família. Eu recebo. A gente vê caso de ônibus sendo apedrejado. A gente viu o Danilo, goleiro do Bahia, Fernandes. Danilo Fernandes, do jeito que ele ficou todo ensanguentado lá. Teve o jogador do Fortaleza tomando capacetada no aeroporto. A gente teve o caso do atentado ao ônibus de São Paulo. Teve o caso do atentado ao ônibus do Grêmio. Culpa da imprensa, uma parte. Tivemos ontem Vasco e Ponte Preta, aquela barbaridade que teve. Teve confusão no jogo Cruzeiro e Londrina. Então, assim, eu só vejo alguma coisa, as pessoas parando e falando assim, chega, temos que fazer alguma coisa. Infelizmente, porque tudo já foi feito. Só não aconteceu ainda um jogador morrer, ou um dirigente, ou um treinador. A sensação que eu tenho, e eu vi o Pedrinho falar isso num troca de passe, uhum, há pouco tempo, estão esperando um corpo velado... Para tudo e agora vão fazer alguma coisa. Porque não falta mais nada acontecendo no futebol. Dieguinho, primeiro. Essa concorda? Concordo. Essa violência sempre ocorreu. Ela tá igualzinha, não mudou nada. Tá igualzinha. O fato é, hoje a gente tem mais informação, então sabe mais rápido. Ponto um. Ponto dois, um pedaço disso aí é da nossa sociedade. O futebol não tá a par. Eu concordo. O futebol não tá a par. O Brasil é um país violento, ele não tá a par. Ele tá junto no bololô. No bololô. Uma parte da culpa é da imprensa. Em que ponto? Eu vou te falar. No vôlei tem isso. No basquete tem isso. Esquece briga de torcedor organizado que vai ver o basquete. Isso acontece no mundo do basquete? Não. No mundo do vôlei? Não. Porque a imprensa comunica que você é um safado que você tomou um chope ontem e jogou mal hoje. Você é um pilantra safado, filho da puta. Tu não podia estar jogando no meu time. Você é um merda. Ótimo, né? Depois dessa afirmação aqui, quantas pessoas em casa que não tem equilíbrio mental, que gastaram dinheiro pra ir no jogo e tal, vão achar de você? Vão querer te pegar na porrada. Porque você é um merda. Porque o fulano falou que você é um merda. Porque você bebeu ontem, porque você pegou 3 mulheres, porque você fez suruba, foi pra boate, aí. Uma parte é isso. Porra, Edu, tu só fala disso, chatão. Vou falar sempre. Sempre. Por que isso não acontece em outros esportes? Desculpa. Ah, mas tem paixão. Ah, só tem paixão no futebol de campo. Todo mundo lá é sem coração. No basquete, no vôlei, todo mundo. Só tem filho da puta lá. Coração, amor é só aqui. Ah, vai se fuder, porra. Eu acho que foi um dos pontos importantes, e aí descobri quando começou, mas nós criamos a cultura no Brasil de que o estádio de futebol é se permitido tudo. Ali vale-se tudo. Isso também é importante no processo. Meu pai cansou de falar assim, no estádio tu pode falar palavrão. É uma cultura que a gente criou, ali pode tudo. Beleza, tranquilo. Então, você corroborou o que eu falei. Essa violência sempre ocorreu. Mas tu não acha que a gente está num momento... Assim como você falou da parte técnica do campo, de que houve um processo... Eu não sei te responder tecnicamente Não, o ponto não é esse. Os números, se aumentou ou diminuiu. Não entrei nesse ponto. O ponto que eu quis dizer é o seguinte, assim como o jogo mudou, você não acha importante coisas que... Não estou dizendo as coisas boas, não. Ninguém está, pelo amor de Deus, pedindo pro futebol virar um blasé, não. Não é isso. Coisas que a gente sabe que são ruins... A gente não acha que a gente ainda precisa passar um processo de reeducação estádio, melhorar. Claro. É nesse ponto que eu tô tocando. Que nós criamos... Se eu falasse no estádio que eu falava 20 anos atrás, eu tava preso. Simples. O mundo muda, a sociedade evolui em alguns pontos e o estádio continua do mesmo jeito. No que eu quero dizer é o seguinte, você falou sobre violência, sobre briga. Sim. Eu não sei te dizer em números se aumentou ou diminuiu. Para com o espetáculo, para dentro do campo, não sei. Tem a impressão, como a gente falou, que tá maior com o atleta. Mas aí, é a frase... Resumo. Se faz a mesma coisa desde sempre. Meu pai foi DJ no Rio de Janeiro na década de 70. Meu pai trabalhava no Castelinho, que é uma casa que não existe mais. Era em Ipanema. Era o point. Hoje em dia talvez não tenha um point no Rio de Janeiro específico, mas era o point do Rio naquela época. Os jogadores chegavam, ele cercado de donzelas, vamos usar assim um termo fofo, já que você pediu pra trocar algumas palavras. Ele e as suas 3 donzelas, porque é assim. O atleta, o cara é assim que funciona. Não adianta você ficar reclamando. Tomava o shopping dele, ou a vodka dele, ou o gin dele na época, ou o uísque que fosse. Seu carro conversível, só que era uma Opala, era um Cadillac, era o que fosse. E é desde sempre igual. O Denilson, acho que tem 2 meses atrás, falou. Seleção 2002, não, muito sério, Filipão, porra, todo mundo focadão. Saíram várias vezes depois dos jogos, lá. O Denilson falou isso agora. Não são palavras minhas. O Denilson falou. A gente saía após jogo. Mas não tinha isso aqui, irmão. Não tinha isso aqui. Copa do Mundo que o Brasil perdeu, não vou falar o nome. Um dos nossos ídolos tomou um chopp na beira da piscina. Tu acha errado? Não. Desde sempre, tudo igual. O adversário também tá tomando chopp na beira da piscina. Pô, o fulano fuma. O adversário... Não, os jogadores fumam. O adversário também... Na Europa, muito. O adversário também fuma. Eu, por exemplo, vim saber que o Ronaldo Fenômeno fumava depois dele ter aposentado. É uma coisa que ele não gostava. Ele se achava um ídolo nacional, não era exemplo. Não tinha internet, brother. Os erros e acertos da categoria são quase iguais lá atrás. A diferença é que hoje tem um ponto negativo e um positivo. O negativo é a internet, que os caras são filmados por qualquer um. Cara, com todo respeito, aquele menino do skate da Barra, famoso na Barra, que vem de bala, vai de bala na porta da boate. Ele é uma televisão, brother. E ele é um baú de informação. Na porta da boate. Imagina o que ele já viu. Imagina o que ele já viu. É isso. Antigamente não tinha isso. E a parte positiva de hoje é que o atleta chega no profissional sabendo falar um português mais correto, com mais informações. A gente não tinha aquelas entrevistas apoteóticas, lembra? Tem que ter mais novo. Cara, os caras não conseguiam falar, não sabiam falar. Ainda tem atleta hoje, ainda assim, mas numa quantidade menor. Muito menor. Então, quer dizer, você hoje é filmado o tempo todo. Aí vem o cara na televisão e fala a seguinte frase. Cara, isso me leva à loucura. É a vida pela hipocrisia. Pô, cara, faz em casa escondido. Porra, não, filho da puta, não fala isso. Isso é hipocrisia. Você tá mandando ele fazer. Caralho, não, faz aberto, brother. Vamos passar a verdade pra quem tá assistindo. Faz aberto. Faz aberto. Jogadores do Botafogo, Vasco, Flamengo, Paraná. Faz aberto. Diguinho, isso é notícia porque só vaza uma coisa ou outra. O dia que vazar 100 não é notícia. Guarda essa pra você. Simples assim, simples assim. O dia que no mesmo dia, vou usar nomes aqui aleatórios, Veiga foi pego na boate, Romário na boate, Luan na boate... Fulano com 3 mulheres juntos, fulano com 2 homens juntos, seminu na praia, sei o quê, não sei o quê. Vamos dar que notícia. E não é mais notícia. Não é mais chamada. Então, atletas, façam. Não toma cachaça aqui, escondido. Toma aqui, no aberto. Acaba rápido. Pegou? Como é que eu vou vender jornal? Ô, chefe! 78 fotos de atleta do Brasil todo. Bota qual? Suruba Nacional. Acabou. Ajuda todo mundo mais cheio. Acabou. Não vai vender mais. Vai vender enquanto tentar se esconder as coisas. Pô, eu te moro no Rio, brother. Pô, cara. Festa na casa de jogador de futebol, que no Rio acontece desde sempre. Desde sempre. Sabe qual é a maior... Aqui, minha família era dona de puteiro no Rio de Janeiro. Então não discute comigo, não. Não perde esse tempo. Não cabe opinião. Minha família, meus pais já não pegaram, mas assim, os meus tios e tal, os puteiros do Rio de Janeiro, bingo, caralho, era da minha família. Era um sócio. Então não discute comigo. Não tem discussão isso. É a mesma merda, o ser humano é igual, cara. Só que isso aqui é explanado. O cara que vende, aqui, que é do Rio, sabe? Aquela menininha também que vende lá no Buxix e tal. Que são pessoas humildes que estão ali, pô, pedindo uma parada, tomando conta do negócio. Eles podem filmar você. Eles podem filmar o príncipe de um reinado e botar na internet. Pronto, acabou. Então todo mundo, hoje filma o outro, é isso. É, a maior reclamação que eu escuto dos jogadores que estão fora, e alguns eu tenho amizade, é assim, a gente quando joga na Europa, a gente tem uma vida normal. Em que sentido? O time tomou 3 a 0, ele vai no shopping, ele vai no restaurante. Mas é claro, tem que ser assim. E essa é a grande alegação de muitos de que não quer voltar. Volta pro Brasil quando é falta de opção. Ó, vamos lá. Normal, se você for grande não é. Mas é muito mais perto disso aqui. Ah, mas lá teve briga de semana passada. Pô, cara, a gente trabalha com, porra, com quantidade, né? Isso aqui tem 100 problemas, ela tem 1. Eu aconselho isso, as pessoas ficam putas comigo. Não voltem pro Brasil, brother. Ninguém que trabalha com futebol deve trabalhar no Brasil. Se puder, mete pé. Deixa aqui os piores mesmo. A gente merece os teus piores, cara. A gente merece os teus piores. Nós estamos tratando aqui, falando, sei lá, meia hora, uma hora. Nós estamos falando desta merda do que envolve o tempo todo, porque é isso. Se você puder meter o pé, mete o pé, brother. Mete o pé. Cara, eu conheço 9 países sem ser o Brasil. Da Europa acho que são 6, 5, sei lá. Cara, por que o cara não pode tomar um negócio dele, comer uma pizza, comer uma lasanha, um frango, qualquer merda que seja, depois perder o jogo na rua, cara? Por quê, brother? Porque a entrevista filmada em tal dia não pode subir no dia tal porque o time perdeu. É, cara. Não, se o time perdeu, não pode dar entrevista, cancela tudo. Porque virou uma roda gigante de desinformação, de deteriorização do atleta, de massificação de notícia ruim, de desinformação, de falta de qualidade da informação. É uma bola de neve. Tu vai julgar o cara que travou o vídeo? Não. Não, é compreensível. Pela cultura que foi criada. Ó. O time tá mal, o cara tá dando entrevista. O time tá mal, o cara tá... Lembra, é o nosso ambiente. Lembra o caso do Crispim, do Fortaleza agora? Que foi suspenso, afastado? Não foi o cap... Ah, tá. Ele foi comemorar, acho que o aniversário dele, não foi isso? E foi ele que tomou a capacetada no aeroporto? Não, acho que não foi não. Mas logo depois ele saiu do Fortaleza. Tá lá, tá maluco? Tá lá. É o mesmo Crispim que jogou no Vasco e... Isso. O Marcelo Teixeira, o Marcelo Teixeira não, me perdoe. O Marcelo, presidente do Fortaleza, que me fugiu agora o nome dele, que é um cara que me trata muito... Me obra aqui. Pô, Marcelo, me perdoe, não me xinga não. Eu já vi entrevista tua com ele no Instagram, eu lembro. Miradas. Fugiu o sobrenome dele agora. Me fugiu também. Nossa, que agonia. Pera aí. Marcelo Paz, pô. Aconteceu tal fato, o Marcelo afastou ele, eu fiz uma coluna. O Marcelo me ligou. Mas isso aí, batemos um papo. Marcelo não vai sair o que aconteceu no papo, ponto final, mas... Eu discordei isso, porque o Marcelo afastou o Crispim, pô. Mas como eu tenho uma relação muito boa com o Marcelo, e o Thiago Life, por exemplo, eu fui contra o Thiago Life no Big Brother e a gente é amigo, a gente é sócio, gente. Mas, tipo assim, o caso do Marcelo, por exemplo, foi agora, mais próximo. Ele me ligou. Sabe pra quê? Respeitosamente, pra trocar uma ideia comigo. Olha que maneiro. A coluna tava no ar, ele não pediu momento nenhum pra tirar a coluna do ar, ele não ficou puto com o que eu falei, e a gente bateu um papo sobre o tema. Eu pensava algumas coisas assim, ele pensava outras assim. Tá tudo justo. Mas não é obrigado a concordar em tudo. Eu fui respeitoso. Desde que existe o respeito. Mas eu repito, isso é uma ciranda que os dirigentes... muitas vezes fazem sem acreditar naquilo ali. Porque se não fizer, fodeu. Eu jogo o jogo. Até que alguém tem que falar assim, não vou jogar o jogo. Porque se ele não faz, ele é cobrado. Aí pra ele não ser cobrado, ele terceiriza o problema. É isso. De novo, aí a gente vai voltar pro que eu tava falando no começo aqui. Cultura. Nós criamos uma cultura errônea dentro do nosso futebol. É isso. Enquanto a gente não começar a mexer em quem é que vai ser, quando vai ser, como vai ser, a gente vai continuar só, em vez da gente... A gente vai continuar só comentando o problema. Enquanto a gente não tiver uma medida pra, de atleta, de segurança... Mas a medida é passar a verdade pra quem tá ouvindo, cara. Vamos lá. Por exemplo, a gente não tem que criar uma lei mais... Por exemplo... Pô, pode se fuder, claro, vai... Pô, não, começa a porra da porra. É, mas foda, vou começar a porra toda agora. Não tem problema. Por que que as pessoas vão pro estádio, vandalizam, quebram e fazem o diabo? Ele tem a certeza de que ele vai sair dali e nada vai acontecer. Essa parte de violência, que beleza, vai comer com a boca cheia, beleza. Aí a aplicabilidade da lei. Mas tem que mudar. Não, o Brasil, se eu não me engano, é o país que mais tem lei no mundo. É aplicar. É aplicar e não ter método pra tirar. Irmão, e por que que não aplica e por que que tira? Irmão, não existe. Que melhor ameaça você fez. Não existe educação, uma mudança de rumo sem rigor. Somos iguais cachorro, igual cachorro, cara. Você... Regra tal. Se você descumprir regra tal, não vai dar nada. Então ela não é regra, brother. Ela não é regra. Ela não é regra. Ó. Se você brigar no estádio, você vai ficar 5 anos preso. Na hora que a mão vier aqui atrás pra dar o soco, tu vai pensar nesse caminho aqui, ó. Enquanto não punir. Mas é o ponto que eu bato. A imprensa é? Conivente? Pra cá. Ah, tá. Pra cá, pra esquerda. Eles defendem o quê? Pra cá. E assim vai, pô. Eles amam bandido, pô. Amam bandido. Amam bandido. Por isso. Fez merda. Cana. Forte. Multa gigante. Irmão. Despenca, não tem mistério. Mas o que me incomoda é o porquê que não acontece. Parece que é conveniente pra quem tá... É conveniente pra alguém. É. Essa é a percepção que eu tenho. É. Não sei pra quem, mas parece que isso é conveniente pra alguém. Tô com você. É isso. Porque... E outra, o que me deixa ainda mais complacente é que a forma como é noticiado é uma forma como se... Uma coisa comum. Virou uma coisa comum. Apedrejar um ônibus, ter um atleta machucado, uma ameaça, uma pancadaria, virou algo comum. É noticiado como assim, ó, amanhã, sábado, tem Vasco e Tombense. Ó, um cara tomou, o carro dele foi apedrejado, ó. Fulano deu uma voadora e não sei quem. Ó, estilhaçaram o ônibus do fulano, tacaram uma bomba, como se fosse uma coisa comum. Enquanto não punir, não dá nada. Mas o que me incomoda é isso, parece que tá, é conveniente. Por quê? Você não vê os órgãos regulamentares mexendo em lei, você não vê as punições acontecendo, a forma de comunicar na televisão é como se fosse uma coisa comum e banal. Por isso que eu te interrompi no papo do Pedrinho, porque o Pedrinho foi o cara que eu vi bater de uma forma mais incisiva. Estamos esperando um corpo velado pra alguém fazer alguma coisa. Foi aí que começou o papo. Nem com o corpo, cara. Será? Tu acha que vai chegar ao ponto de morrer alguém e só deu a notícia e seguiu? O que que dá certo no Brasil sobre com pena forte? Outro dia, o filho de um amigo meu, ele é agitador, ele é forte, assim. A diretora chamou ele no colégio e falou assim, ele tem dificuldade de receber ordem, de obedecer e tal. Aí o amigo meu falou assim, dá esporro nele, grita com ele. Ah, não, mas a gente faz uma educação não sei o quê, a gente apoia o certo. Aí ele, engraçado, no jiu-jitsu e na outro lugar que ele falou, em casa, ele obedece. Esse pai, que é meu amigo, profissional, eu tô no podcast, você tá me atrapalhando. Lucas Schilt. Beijo, depois eu te ligo. Fiz propósito, você é. Ele tá pra vir aqui. Você é parceiro. Um abraço, Schilt. Você é parceiro. Me perdi. Peguei. Do pai lá, do filho. O pai autorizou a ser rígido com o filho. Só que tem 90% dos idiotas do pai que não. Cara, tô vendo criança hoje em dia dar tapa na cara de pai e mãe, gritar, xingar, barulho. Porra, cara. E esse mesmo pai, quando foi a criação do pai dele com ele, a criação era firme. Esse nem pai teve. Mas a mãe, a tia... É isso, cara. Meu filho era assim, novo. No olho. Se não se tem disciplina e rigidez, não vai fazer, cara. Porque não tem por que você ceder ao seu gosto se não houver uma punição para isso. Se você não perder nada por infringir uma regra, por que você vai parar? Mas foi como eu dei o exemplo do futebol, é exatamente isso. Então, vai morrer gente, não vai parar, vai mudar nada. No Brasil, alguma coisa deu certo com isso. Me dá outro exemplo, alguma coisa de violência. Cara, os caras roubam e matam, estão na rua em 6 meses, velho. Pô, tá brincando. Tu acha mesmo que, morreu um jogador, não sei o quê. Não vai dar nada, cara. Não vai dar nada. É, infelizmente, vamos ter que esperar o tempo passar pra gente ter algumas respostas. É isso. Vamos virar a chavinha agora um pouco, Edu, que a gente tá em ano de Copa do Mundo. Você é um amante da seleção brasileira, assim como eu. Sim. É, inclusive, vim com essa camisa hoje aqui em tua homenagem. Eu sei que você é um cara que briga muito. Você, Rica, Thiago. Eu fazer questão de vir com a camisa da seleção. Eu sei que eles gostam. E eu também sou um cara que gosta muito da seleção. Como é que tá o teu otimismo ou o teu pessimismo? Qual é a tua visão de Copa do Mundo pro final do ano? A gente tá favorito, não tá? Qual é o teu rolê? Minha visão de Copa do Mundo e de seleções é muito rápida, assim, e há muito tempo. Vivemos um equilíbrio mundial muito forte. Muito aguçado. Estamos prontos para ganhar? Estamos prontos para ganhar. Mas estamos prontos para voltar para casa também cedo. Quarta de final, oitavas, dependendo de quem for. Sei lá, 8 seleções vão ganhar. Mas umas 15 ganha e perde entre elas, numa partida, né? Em 10 vai ganhar 8, mas pode ser no dia ser uma das outras duas. Cara, França, Alemanha, Espanha, Portugal, Argentina, Brasil... Inglaterra, Bélgica, o título fica aí, por exemplo. Mas Rússia, estou dando um exemplo, Itália que está fora, Colômbia que está fora, pode vencer uma dessas. É um jogo. Que louco, né? Mas é isso. Cara, a Copa do Mundo é uma mentira danada, né? No pontos corrido, você consegue equilibrar melhor a qualidade. É o pôquer, brother. Mas no mata-mata, jogo único. É o pôquer. Eu posso vencer uma cara numa mão. Em 1000 mãos, vai ficar ruim pra mim. É isso. Então, o que se vende, mais uma vez, é desgraça. E é mentira, porque a gente viu, cansou de ver injustiças absurdas. Gente. É injustiça, dá um nome aqui. O Pedro não ir à Copa do Mundo? Não, não é injustiça. A gente já deixou de levar pra Copa do Mundo. Alex, nunca jogou nenhuma. Romário deixou de ir. E outros gigantes. Aí sim. A gente não tem mais isso. Pô, o Tite é um cara equilibrado, pô, tipo assim, antenado, inteligente, educado, responsável. Um cara sério. De 26 tem 2 que, porra, ele puxou um pouco pra ele por confiança. Isso é normal, caralho. Da montagem de qualquer grupo. Você não pode deixar de levar os extras sérios. Mas tem uma hora que no bolo aqui, nota 7, 6.9. Cara... Concorda comigo? E o Bruno Guimarães não e o Gerson, alguma injustiça, por exemplo? Suponhamos que tem uma vaga para os dois. Escolhi o Bruno. Escolhi o Gerson. É alguma... Cara, que isso? Que... Não pode ter esse escândalo. Esses escândalos que esses idiotas fazem na televisão, não pode fazer, cara. Porque não educa a parada, brother. Não educa. E tem um ponto que eu vejo que irrita um pouco o Rica, e o Olho Oliveira bate nessa tecla e eu concordo, que é importante a gente considerar o nível de enfrentamento. É um termo que eu sei que o Rica detesta, mas é importante. Claro que é diferente o Pedro fazer 8 gols na Libertadores e, sei lá, o Gabriel Jesus fazer 8 gols na Champions League. Totalmente diferente. É totalmente diferente. E outra coisa, por exemplo, é verificação de característica, por exemplo. Mais uma vez, eu correr com um copo d'água cheio e andar. Você consegue enxergar valências de A... Estando lá, assim, essa troca. O caso do Pedro, por exemplo, que o Pedro é o Veiga da vez, né? Que é o Gerson da vez, que é... o próprio Gabigol um período foi também. O Gabigol acho que está no ciclo. O Pedro não tá no ciclo. Ele tá no ciclo, mas antes dele tá, tinha essa grita com ele até ele... Beleza. Foi, beleza. É rotativo. Hulk! Olha como é que a gente vai na onda. Não se fala mais em Veiga. Hoje, as duas bolas da vez são Scarpa e Pedro. Ambos eram reservas há 6 meses atrás. Reservas de seus clubes. Scarpa um pouquinho mais, um ano, sei lá. Olha que loucura. E o Pedro hoje seria reserva se o Bruno Henrique estivesse lá, tá? O Gabigol seria o 9, ponto. E hoje ele é mais aclamado do que o cara que vem numa regularidade desde 19, de 3 anos e meio, tá se sacrificando em prol de um esquema pra ele fazer o gol. E hoje ele é o bola da vez e o cara tá aí do lado. Exatamente isso. Então, o que acontece? O torcedor compra a narrativa. Caralho, mas desde o início eu tô falando isso. O meu tema, a minha revolta é essa. Só dar uma pausa aqui e aí a gente pode entrar num pouco o Flamengo de uma maneira geral. Exemplo, tratamento de mídia e de informação. Surge o Vinícius Júnior no Flamengo, tratamento é um. Surge o Paulinho na mesma safra dentro do Vasco, ou o Rodrigo no Santos. Esse aqui você já coloca como um semideus, o novo Neymar, e esse aqui vamos ver qual é. Eu falei isso pro Vinícius. O Germancano tava 2 anos traçalhando, fazendo gol no Vasco, agora no Fluminense. Pô, não é possível, no VAR, no Fluminense, agora vamos começar a dar uma moral pra ele. Mas se tivesse, de repente, lá no Flamengo... A gente tá vendo isso há um tempão. Se tivesse lá 3 anos fazendo gol, ele já tava em outra prateleira no futebol brasileiro. Mas não há dúvida nenhuma. Você foi perfeito, sua explanação é perfeita, é isso. A imprensa puxa pro Flamengo, por quê? Porque o Flamengo tem mais torcida. É tudo pela venda, tudo pelo hype. Entra naquele papo nosso em off. Eu não vou fazer isso. Pegou? É isso. É tudo pelo hype. O Flamengo perdia um jogo antigamente, segunda manchete do jornal era Bádio está próximo. Lembra como fosse hoje isso? O Flamengo cansou de contratar sul-americano limitado, vou usar esse termo limitado. E na chegada, o cara é o Tigre, Fierro, Sambuesa, esse que tá, Lucas Mugni. Na chegada, tá vindo pro Flamengo, é o novo craque sul-americano. Depois o cara se provava e via que não era... Passa, mas a chegada era sempre... Max Bencucci, né? O primo do Messi. Primo do Messi. Então, cara, isso aí é a maldita imprensa, caça like o tempo todo. Não bater nesse tempo aqui. O tempo todo. Vai e volta, vai. Não me incomodaria se ela fosse... Assim, até incomodaria, mas incomodaria menos se ela fosse caça like pra todo mundo. O problema é que ela escolhe alguns... O caso do Flamengo é específico. São 40 milhões de torcedores. 38, 35. Vamos falar, por exemplo, o Vasco. E aí surge, isso aí é o momento do nascedouro dos influenciadores. Chegou-se um momento com o advento da internet que as pessoas poderiam começar a criar seus próprios veículos de comunicação e o cara clicava num programa de 2 horas e ia lá e torce pro Vasco, pro Bahia, pro Corinthians, pro... Não vou nem falar dessas equipes assim, mais do Nordeste não. Vamos pegar Vasco, Fluminense e Botafogo, o tratamento que fazem com o Santos em São Paulo pra mim é um escárnio. Ele é tratado à margem em São Paulo só por não ser da capital, sim, por ser um clube da região litoral. Só que o Santos é tinhoso, né? Sim. E aí o que acabou acontecendo, o Edu? A galera falou, pô, cara, eu que tenho a 5ª maior torcida do mundo, do Brasil, segundo as pesquisas, que a gente ainda discute um pouco isso. É a 3ª, claro. Aí, mas vamos nas pesquisas, né? Quem viaja o Brasil tem a resposta. Sim, que seja, mas vamos lá. 3ª, 5ª, 4ª. Porra, se o Vasco não é falado na televisão, que dirá outros clubes? Foi aonde? E quando não mal. No Vasco vendia narrativa. Apareceu um rato no gramado? Notícia. Cortaram a água? Notícia. Tomou um saco? Meia hora falando. Agora, o dia a dia do clube você não vê, fala, só vende a desgraça do Vasco. Passou a ser assim nos últimos anos. Mas também, né? Concordo, o clube dá a desgraça o tempo todo. O que a família fez com o Vasco é brincadeira. Sim, sim. E aí a gente pode entrar nesse tema. Você trata mal, tem um relacionamento ruim, o cara tem um microfone, ele vai te pagar na influência. Entendi o que você quis dizer. Mas qual é a questão? Os influenciadores surgiram aí. Porra, você tem milhões e milhões de torcedores pra cada clube espalhado, o cara não consegue ver na televisão. Aí começou todo mundo um pouco de uma forma amadora. Quem quis levar o negócio a sério foi se profissionalizando, eu tenho a Sérgio. E aí quem ainda quis continuar levando na brincadeira, levou. Ao ponto dos próprios jornalistas passarem pra cá. Eles começariam a fazer também. Por quê? A própria televisão escolheu seus favoritos e ela leva ali o que interessa e ponto. Os influenciadores surgem aí. Agora, aproveitando a brecha do que tu falou, Edu, vamos lá. Você citou a questão da forma de comunicar. Você, nas entrelinhas, citou Eurico Miranda aqui. Que você falou nossa. Família. Qual é a sua opinião a respeito de Eurico Miranda? A importância ou o prejuízo que ele trouxe ao Vasco? Dá a tua visão, porque tu viveu bem o... Enquanto todo mundo era... Vou trocar a palavra para dar um processo. Enquanto todo mundo era espertinho. Pegou? Pegaram? Ele era o melhor espertinho. Simples. Quando todo mundo passou a ser sério, minimamente sério, ele tentou ser espertinho. Ele é uma desgraça pro clube. Ele e a sua família acabaram com o clube. Simples assim. Tu já foi, Eurico? Já, claro. Só que eu não sou burro. Não sou bitolado. Tu já foi, Eurico? Já, claro. Aquela narrativa dele, que é uma narrativa bem pensada, e é da esquerda, que é o bom inimigo do ótimo. Exemplo, o salário mínimo hoje em dia, o que é? R$1.500, R$1.200, não sei quanto que é o salário mínimo hoje em dia. Dá pra aumentar pra R$1.200 e alguma coisa. Beleza. R$5.000 é um bom salário mínimo? Pra quem ganha R$1.200 é ótimo. E pra quem paga? Não, não, calma. R$5.000 é um bom salário mínimo? Sim. Bom, mas R$10.000 é melhor, não é? É. R$15.000 é melhor, não é? R$20.000. Então, resumindo, nunca é ótimo. Eu vou ter sempre essa narrativa pra te entregar. O cara fez 30 gols. Pô, podia ter feito 32, não podia? Podia. Podia ter feito 100, 150. Tem sempre algo que possa melhorar. Então, o discurso sempre foi o bom inimigo do... Tem outra frase clássica dele. Você não conhece de Vasco, né? Essa frase, ouvida por um idiota, que eu tenho alguns amigos idiotas com isso. Amigos. Você elimina o concorrente da discussão. Vamos lá, e você que batendo papo. Pô, Dieguinho, você não conhece de celular, você não pode falar. Acabou a discussão, cara. Acabou a discussão. Até você argumentar e me contrapor e me deixar numa situação ruim, já acabou. A manchete é, você não entende de celular. É o que ele fazia. Ele destruiu o Vasco, cara. Destruiu o Vasco. Destruiu o Vasco. Destruiu. O Vasco só não morreu porque o Vasco é imenso. Imenso. O Vasco é a maior crise da história do futebol mundial de um time grande. Concordo. Caralho. Eu tenho 41. Vivi todas as fases do Vasco. Escrevi isso esses dias agora. Não diga essa passou. Se em 99, 98, 2006, alguém falasse a seguinte frase: ó, nos próximos 20 anos aí, vocês vão ganhar nada e vão cair 5, vão jogar Série B 5 vezes. Eles se trataram como um idiota. Pô, deixa de ser idiota. O cara é mongoloide, retardado. Nem um flamenguista seria capaz de falar. A palavra mongoloide, por favor, não tem a linha. Peço perdão, porque algumas palavras estão... Não, nem o flamenguista imaginaria isso. Óbvio que não, pô. Óbvio que não. Jamais, em tempo algum. E banalizou, o Vasco foi banalizado. O negócio ficou tão escarno, tão ridículo, que aí, o Vasco hoje é tratado como um clube qualquer. Cara, a molecada que me segue de 20 anos, nego, porra, acho que o Vasco é pequeno, pô. Mas o Vasco hoje é tratado assim. Então, não, mas é o seguinte, foi maneiro o SBT na camisa, 2000. Falei isso com o Calheiros. Foi irado, brother. O rombo daquilo foi uma desgraça. Pra quem tava lá é maneiro. Só que só, não entra numa guerra com tipo, uma bala só, brother. Porque eu tinha 19 anos de idade. Claro que eu sorri. Claro que eu sorri, cara. Claro que eu achei engraçadão. Me achava o cara mais poderoso do mundo. Que irado. Pô, cara, que porrada nos caras. A Globo não tá errada. Concordo no ponto depois. A Globo não tá errada. Tu leu o livro do Capelo sobre esse episódio específico? Vou te dar uma aqui então. Qual foi... O Vasco começou a ruir ali. E eu vou te explicar o porquê. O Vasco começou a ruir muito antes. Não, não. O projeto Olimpíada. Eu tô falando... Que é brincadeira, eu tô falando asfixia financeira. Ah, sim. O Vasco tinha um contrato da Nations Bank e foi feita aquela cagada toda do projeto olímpico e daquelas metralhadoras ali. Quem fez? Eurico. Aí o Vasco tinha cota de televisão antecipada. Quando o Eurico, o próprio Eurico depois em vida disse que ele não faria aquilo de novo, de que ele se arrependeu. Mas qual é o ponto? Quando ele faz aquilo, a Globo não tinha o que fazer. O que ela podia fazer com o Vasco, ela fez. E talvez se eu, você, qualquer outro lugar faria o mesmo. Ah, é, né, bonito? Tu no afinal, tu é campeão, tu mete o SBT aqui, me zoou, maneiro. Agora, tu tem 3 anos de cota de televisão antecipada. Enquanto tu não chegar ao vencimento dela que tu antecipou, daqui tu não tem um centavo. Sendo que todo clube de futebol, ele é dependente da cota de televisão. E o Vasco tinha cotas adiantadas. Ou minimamente era. Agora começou a mudar um pouco. Mas a maioria ainda é... Se você pegar o bolo, A maior fonte pagadora dos clubes ainda é. O Flamengo acho que já conseguiu passar um pouco isso, mas no grosso, o próprio Vasco mesmo é. Então, ele fez isso. E eu falei isso pro Calheiros aqui. Tem um corte dele. Pô, foi do caralho. Eu falei, cara, eu entendo na hora, mas o desdobramento que aquilo deu... Isso é amadorismo puro, cara. O gestor nunca pode fazer isso. Ele tem que ser um cara frio. Amadorismo, fanfarronada. Nos custou. E não foi só isso, não. Tu pegou leve. Nenhuma empresa que patrocinava, que anunciava na Globo ia patrocinar o Vasco. Nenhuma. O Vasco tem que ser marca de... Cara, repito. Falei na live de segunda-feira com o Thiago Rica. O Rica não participou, foi o... Canedo. Canedo. Um abraço, Canedo. Gente boa. Beijo, irmão. O moleque valeu demais. O Vasco é o único time que nunca teve Adidas e Nike. Da geração moderna do futebol, não 88. Não 88 o Vasco pouco. Teve Adidas na década de 80. 80 e pouco. Mas... Eu tive essa discussão no meu grupo esses dias de WhatsApp. Eu falo isso, ó. Qual a tua teoria pra isso? Eu digo Miranda, pô. Sujeira, óbvio. Com a teoria, nítido, claro. Tu acha que é isso? Não, tenho certeza. E a saída dele depois pra gestão do Roberto? Não. Aquilo tudo ali, quando eu falei o Eurico Miranda, ele é o capitão do processo todo errado. Roberto, que tá internado, que tem melhoras e tal, foi um péssimo presente também. O tema é aqueles 300 lá, aquilo é brincadeira, pô. Benemérito. Cara, nossa senhora, cara. Brother, os caras deixaram o Vasco sem água na piscina. Sem água na piscina, brother. Tu lembra a Libertadores de 2018, que o Vasco... De 18. Que o Vasco classifica? O Vasco não tinha uniforme. O Vasco... Você sabe por que não tinha uniforme? Não tinha dinheiro pra poder... Que quando ele saiu... Vou fazer só a pergunta. O que aconteceu com os uniformes da Umbro no dia anterior? Quem foi que roubou tudo? Responde aí. Responde aí. Cara, era Umbro, virou de Adora, lembra? Do nada. Não, e o jogo, os primeiros jogos eram um uniforme meio de retalho. Eu vou te falar, talvez as maiores vergonhas da minha vida. Eu falei, olha onde o Vasco se enfiou. Estreia do Campeonato Carioca, Vasco e Bangu, nesse ano. Eu falei, cara, olha que ponto o Vasco chegou. Eu tinha inveja do uniforme do Bangu, porque o Vasco estava jogando com uniforme de pelada. Careca, feita as correrias, até a Diadora começar a produzir os uniformes pro Vasco ter uniforme. Em resumo. Tu lembra desse uniforme que jogou? Eu falei, que ponto que o Vasco chegou, cara? Em resumo. O Vasco pegou dinheiro emprestado com o Carlos Leite pra viajar, porque o time não tinha... O Vasco não tinha dinheiro pra comprar passagem pra ir jogar a primeira fase da Libertadores na Colômbia. O Carlos Leite emprestou dinheiro. Isso. A questão é, cara, é muito sério aquilo lá. O que ele fez, e ele... Observação, né? Genial, né? Pro mal, né? Ele, o seu filho, o outro rapaz é do esporte, é outro filho. Acho que nunca se meteu em política. Tá falando do Álvaro? Acho que o Álvaro nunca se meteu. Eu vejo todo mundo falar muito bem do Álvaro. O Eurico me ameaçou, inclusive. Depois mandou recado por outro. Não, morreu. Como morreu? Eu não quero te ver nunca, na minha frente, pô. Morreu o quê, cara? Como morreu? Me ameaçou de morte, eu postei no Instagram. Aí mandou um recado. Não, pô, fala pra ele que morreu. Como morreu, rapaz? Eu não quero te ver nunca mais na minha frente. Morreu, como morreu? Mas por que ele te ameaçou de morte? Porque eu falei mal da família dele. Aí ele, pô, cara, a família tem netos. Realmente, o teu filho com 8 anos se sentiu ofendido que eu falei da família. Ninguém sabe que era família, eu tô me referindo a quem tava, pô, vai catar coquinho, pô. Não, mano, não acabou, não sei o quê. Falei, acabou o quê, cara? Eu não quero te ver nunca na minha frente. Eu não quero apertar sua mão. Eu não quero te dar bom dia, eu detesto você e sua família. Sua família, repito, me refiro, não é a família, não é a sua esposa, não é a sua avó, caralho. Quem tava, é isso que eu tô falando, que eu não tenho paciência pra burro. Sabe? Eu não tenho paciência pra burro. A família, tu acha que eu tô falando da criança? Da senhora? Não, porra. Tô falando de quem tava envolvido no Brito do Vasco. Não quero saber, não quero falar, não quero ver. Se possível, nunca mais pise em São Januário. Cara, os caras acabaram com o clube, cara, e não consegui tirar. Toda eleição do clube era fraudada, polícia, ministério não sei o quê. O Vasco não conseguia, não era possível tirar os caras de lá, não dava pra tirar, cara. Olha que loucura, brother. Ah, uma ação ruim, caiu o time tal. Tá, ano que vem recupera, entrou outro presidente. A gente não conseguia tirar os caras de dentro, não conseguia tirar. Isso é muito louco, cara. Toda eleição do Vasco, inferno. Brother, eu não aguento mais isso. E São Januário é uma merda. Uma merda. Quando o café tá amargo, tu fala que é uma merda. Quando o amendoim tá podre, tu fala uma merda. Por que São Januário? Só porque é nosso. É uma merda. Quantos estádios vocês conhecem que me ameaçaram de morte no Instagram? Quantos estádios? Eu conheço no Brasil vários. Todos da Copa do Mundo eu conheço. Todos. Palmeiras, Corinthians, do Inter, do Grêmio, todos. O do Vasco é uma merda, cara, uma merda. E vamos chegar até que horas isso? Ah, mas, pô, mas é teu, respeita a história. Quem tá desrespeitando a história é você que não acha uma merda. Pegou? Se você topa tomar esse café aqui gelado, gostando dele quente, você é uma merda, você é burro. É você conivente com café gelado. Tá clara a analogia? Um copo sujo de cocô. Tu tomou aqui. Você é conivente com a menina que deixou cocô no copo. Você que acha, você que fica ponderando sobre o seu Januário, você tá errado, você é conivente. Aquilo lá é uma merda. Tá com a boca cheia de amendoim. Aquilo lá é uma merda. O que que esse Januário é melhor que os outros estádios, cara? Estamos em outra era. E detalhe, já era pra ter sido reformado, ó. É pioneiro, é lindo, tem história, todo mundo sabe disso. O tema não é esse, cara. Hoje é uma merda. O ponto que eu toquei contigo, e agora você falou, vai me dar a oportunidade de falar. Vamos lá. Você não precisa falar não, tá? Não, não, mas eu preciso falar, vamos lá. Eu tenho a opinião de que São Januário hoje ele é um estádio ultrapassado. E por entender a nossa cultura, isso é o Diego falando, eu entendi claro. O Free Clear, a gente falou isso em off, eu ia aproveitar pra falar em on aqui. Isso. Até porque a minha função me exige e as pessoas vão me cobrar por isso também. Até porque eu sou influenciador do clube. Eu concordo no sentido de que São Januário é um estádio obsoleto, é um estádio que ele precisa urgentemente passar por reformas. Hoje, e uma vez eu fui... Só uma vírgula. Quando a comida tá ruim, tu fala que tá obsoleta? Sabe qual é a diferença da comida pra São Januário? Quer outro exemplo? Não, não, não é esse. Quando o carro tá em guição direto, você fala o que do carro? Ele tá obsoleto? Mas qual é a questão, cliente? Te fudi, né? Te fudi, né? Mas a gente, isso é cultura, é país. Nós temos um apego. Eu entendi perfeitamente o teu ponto de vista. Eu trocaria as palavras. Então, a pergunta é, quando o teu carro enguiça muito, ele tá obsoleto ou tá uma merda? O carro, ele é um objeto, que ele é um mero objeto. O clube de futebol, ele em tese, o estádio é uma parede, é uma pilastra, é uma coluna, é um cimento ali. É, mas nós temos um sentimento de pertencimento com aquilo. Mas eu também, eu sou vascaíno, tá? Eu sei que eu você também tenho o mesmo sentimento. Eu sei que você é vascaíno. Então é simples, é a minha casa, não é? Sim. É minha também, não é minha? É. É uma merda. Não, eu respeito a tua opinião, eu só coloco diferente. Atira essa, troca a palavra merda, não vou trocar, vai ter que entender. É uma merda. Comparado a todos, a gente era aqui, todo mundo. A gente foi pioneiro. Vou te dar um exemplo do pioneirismo de São Januário. Tá bom, mas eu não falei que não é pioneiro. Não, não é isso, eu não. Não me interessa saber como é que era em 70, até de Paranaense. O importante é saber como tá em 2022, perfeito. A gente conheceu outra vez que era uma parede, lembra? Era uma parede. Uhum. Só tinha aqui bancadinha lá de cá. Cara feio aqui. Tum, tum, tum. A gente acompanhava ano a ano a obra indo, né? E comprava um terreno, ele vinha andando. Tum, tum. Até que com um buraco, lembra? Muito feio. Que era um colégio, que acho que a mulher era acho, não sei se era lenda urbana, que a mulher era Curitiba e tal, não queria vender aquele buraco. Cara, tinha parece um banguela. Aqui uma cara vinha aqui assim, tinha um buraco no meio, porque era um colégio. Não quero vender. Ele tinha que comprar o terreno pra continuar crescendo. Até que acho que aí vira um transtorno social, tem uma parte política sobre isso. Aí acho que essa pessoa vende, eles fecham, cadeira, fecha. Olha hoje a galera da Baixada, cara. Não, o que eu tava querendo te dizer... E a gente tá brincando aqui de respeita a história do Vasco. Quem não tá respeitando é você. Me perdoe. Não sendo firme, enfático, pesado, quem não tá respeitando é você. É você. Tá acostumado... Ah, não. Finge que não tá vendo. Desculpa, Diguinho, escolhe de ti nesse aí. Muda a palavra. Muda nada, irmão. Muda nada. Tem que ser porrada. Porque o que fizeram com a gente, comigo que viu... Tu tá com quantos anos? 29. Tu não viu lá atrás o que fizeram comigo, porque eu vi. Tu não viu, brother. Tu não tem um gosto bom na boca. Tu só tem um gosto de merda na boca. A gente ganhou o Mundial. 2000... Eu tinha 7 anos de idade ali. É muito pouco. Então quer dizer, eu vi, brother. A minha geração, de 35 anos pra cá, a gente comeu do melado bastante vezes. E não ter mais é muito pior do que a tua dor, mano. Mas é muito mais bonito a tua... A relação de estar na merda e estar ali. a tua relação de nunca ter visto nada e seguir ali. Mas o que eu digo é o seguinte, eu posso falar, eu vi o Vasco bem. Bem que eu me refiro, não é ganhando sempre, não é isso. Ninguém ganha sempre no Brasil. Não é normal ganhar sempre. Isso aqui é normal para um time grande. O que não é normal é isso aqui. Aí faz assim, tá todo mundo aqui, andando por aqui, a gente passou a andar por aqui, cair por aqui. Então, quando a pessoa fica... São Januário está uma merda. Não é mais ou menos, nem obsoleto não, irmão. É uma merda mesmo, é muito ruim de chegar, é muito ruim de mijar, é muito ruim de comer. É impossível mijar sem ânsia de vômito, beleza? E eu detesto social, tá? Porque aquele povo lá não me representa. Não, tô falando de rico, pobre, não. Tô falando que aquela atmosfera política ali me irrita. Eu prefiro ir arquibancada. Cara, eu comecei tarde lá, te falei isso em off, né? Meu primeiro jogo lá é Vasco e Grêmio, 1-1. Paulo Nunes pelo Grêmio, 96 isso. Eu ia muito ao Maracanã. Meu pai tinha grana, a gente... O Vasco jogava mais no Maracanã. Muito mais, é. Então eu tô falando que eu tenho 9,5, 25 anos, confere quanto? 26 anos. Cara, o celular é exatamente igual. Eu fui atleta do Vasco. O que mudou, eu não cheguei a federar no Vasco. O que mudou foi sair entrar o vídeo temperado. Porra. Foi pouquinha coisa que mudou mesmo. Aí mudou a calçadinha da fama lá na social. Tem uma estátua a mais agora. É. Cara, não mudou nada, brother. Os caras estão 26 anos estuprando o Vasco. E você que eu chamo o chá de obsoleto? É uma merda, Dieguinho. Uma merda. Tudo é uma merda. Ah, o banco de reserva saiu de trás, foi pra lateral. Uma merda, cara. Se não mudar, se não for drástico, você vai seguir uma merda. Sacou? Então, as pessoas têm dificuldade de entender o óbvio, cara. E eu não tenho paciência pra gente burra. Não tenho paciência, cara, não tenho paciência. Eu, por exemplo... desculpa. Pra não parecer que eu embate, até porque não é um embate. Não, até porque não é mesmo. Digo o seguinte, eu consigo te entender, mas eu não tô preocupado com essa avaliação dos outros, tá ligado? Eu não tô preocupado com, tipo assim, ou você entende o que eu quero dizer com isso, ou sinto muito, tá tudo bem também. Não te dá o dia de me ameaçar de morte, por exemplo. Recebi várias ameaças. Várias. Me deu uma dor de cabeça danada isso. Recebi várias ameaças. Várias ameaças. Essa semana, não sei porquê, deve ter subido algum corte em algum lugar. 2 caras me ameaçaram essa semana. Tá na delegacia, tá, irmão? Dá teu jeito de depois resolver isso aí. É simples, sacou? A gente corre risco de dar opinião assim. Pô, eu sou educadão, pô. Eu não tô falando que você é uma merda. Eu falo que poucas pessoas são uma merda e falo porque elas atacam a minha comunidade. Eu devolvo o ataque a eles e vou devolver sempre. Porque é casa grande, tá? Esmada, essa galera que faz mal ao esporte. Que trabalha de mau humor, né? Que não ama o que faz. Tirando isso, São Januário, cara, é um papel, né? É um papel e um concreto. A história tá aqui, tá no teu coração. Tá na nuvem. O Maracanã já teve uma merda. Cara, São Januário hoje cara, é muito ruim. E são coisas que já poderiam ter sido feitas, ó. A gente tava muito na frente, irmão. O cara tinha nem terreno ainda, os outros. Já tinha dado pronto. O Vasco foi o primeiro estádio a ter iluminação própria. Porque os jogos eram jogados de dia, porque ninguém tinha iluminação nos estádios. A gente largou muito na frente e ficou muito pra trás depois. Olha quanto tempo a gente ficou para aqui. E detalhe, tem retardado, idiota, que vota na linha do Eurico. Eu falei essa semana sobre isso. Não acho que a SAF seja a única solução dos clubes. No caso do Vasco, eu acho que é. Isso que eu ia falar. Do Vasco, só a SAF. Sabe por quê? Pra tirar os caras de lá. Pra tirar aquela corda de lá. A coisa que o torcedor mais comemorou... Porque assim, eu tenho... A SAF pode investir zero no Vasco. Zero! Se a SAF investir zero no Vasco, tá ótimo. Tá ótimo, vai na minha. Se ela for gerida como uma empresa salutar, porque a SAF abraçou a dívida de 700 milhões, que podem ser pagos até 10 anos, é isso? Então, encerramos isso aí. De verdade, todo o risco da SAF, sabe de que é o risco? É das empresas, brother. O clube está protegido, só lê um pouquinho, está protegido. O Vasco hoje, o clube se livrou de 700 milhões de dívida, se livrou. Se o Vasco não pode mais ter processo e não sei o quê, está livre, está livre. Se a SAF não rouba, se não roubar, o cara não pode se roubar, né? Então é simples. Ela vai investir zero. Só de ter credibilidade, tá organizado. Não, mas isso é uma situação hipotética, porque vai. Vai? Não, mas eu entendi. Vamos trabalhar com zero. Não, porque tem gente que em casa que pega a conversa pelo meio e não entende. É, só, é. Vai investir, hipotética. Vai investir. São 700 milhões. É isso. Zero. Tá bom, pô. Porque antes não era zero. Era roubo, falcatrua... Uma coisa que o torcedor mais comemorou é afastar a política do futebol. Cara, é isso, cara. E aí depois é ter uma esperança de voltar a ter times competitivos. Mas o grande plus, num primeiro momento, foi se livrar da política. No mesmo dia que o Luiz Melo foi nomeado, eu falei com ele no telefone. Sem querer. Ele tava com um amigo, o amigo me ligou de vídeo, me apresentou a ele no mesmo dia, assim. Tá dando uma grita desgraçada isso aí no Vasco. Vai dar tudo, irmão. Perderam... Não, mas nesse ponto eu concordo com a grita, eu vou te explicar o porquê. Estávamos tendo uma negociação entre... Não tô entrando no mérito da competência, tá? Deixar claro. A briga é conflitos de interesse. Eu nem conheço o rapaz, tá? Não, e não tô entrando no mérito da competência. E vou te dar minha opinião porque eu fiz um vídeo sobre isso, tô a cavaleiro pra falar aqui. Nós estávamos tendo uma negociação para aquisição da SAF. De um lado, os defensores da associação, presidente, vice-presidente, o Luiz Melo, CEO do clube. Do outro lado, os donos da 777 interessados em comprar a SAF. Então você entende que nessa negociação que está existindo, você tem os interesses do Vasco de um lado, que é a associação, e de outro lado a empresa. Como é que um cara que está do lado de cá, ele vai negociar com o lado de cá e automaticamente quando esse lado de cá assume, ele assume o cargo de CEO? Não vejo mal nenhum. Eu vejo problema. Vamos supor que o Luiz Melo hoje seria o melhor CEO do planeta. Eu contrataria ele o segundo melhor CEO do planeta, porque ele participou da negociação. Eu não. Não veio problema nenhum. Ponto de vista. Não veio problema nenhum. E essa grita tá tendo no Vasco. Não veio problema nenhum. Zero. Isso é hipocrisia, na minha visão. Na minha visão, é hipocrisia que eu digo. Chancelar o cara. Ele negociou uma hora. Chegou um acordo. Acabou, porra. Caralho. Tu gosta de amarelo, gosta de cinza. Estamos aqui discutindo uma hora. Vencemos o amarelo, acabou a discussão, porra. Caralho. Há dois grupos aqui discutindo. Chegamos no nome comum, acabou. Todo mundo é igual, porra. Caralho. Isso não faz sentido a parada. Nem conheço o cara, tá? Eu não conheço o Salgado, eu não vou na política do Vasco. Cara, eu não tô entrando no mérito. Não, ele me ligou, esse amigo me ligou, eu fiquei na calça, uma saia justa do caralho, que ele me ligou de vídeo. Conhece esse aqui? Aí eu, caralho, fudeu. Falei, não. Não sabia quem era. Então, isso pra mim não tem valor nenhum, tem valor, resumindo, tem dor no processo agora. Qualquer erro dos caras... Vende. Vende não, tipo assim... O prejuízo é deles, então... Não, mas ainda tem isso. Vamos supor que esteja sendo mal gerido. O Vasco vai sempre ser um clube... Como hoje ele passa a partir do princípio que ele pode receber proposta de compra e venda. Se está muito ruim, você tem a possibilidade de um cara que o dinheiro continua sendo dele de outro comprar. É isso. Sendo que ele vai ser responsável por aquele dinheiro que você prejuízo no bolso dele. É isso. Acabou o problema. Acabou o problema. Outra coisa. Frase do Abel Ferreira. Se vierem 20 Guardiolas pro Brasil... 4 Guardiolas vão cair, tá? Então, esse negócio de... Não, mas a gerência deles caiu, não sei o quê. Meu amigo, a discussão não é essa. Se 20 empresas tomarem conta do futebol, 4 empresas vão cair. Isso vai ganhar só uma empresa. No caso do Vasco não tinha mais jeito, não. O Vasco tinha condições pelo tamanho da torcida. Mole, de virar mole. De fazer com as próprias pernas. Mas como? Mas os nossos políticos não deixam. Então o Vasco, nesse caso, não tinha como. Irmão, que alegria que eu fiquei, cara. Que alegria, brother. E a imagem é linda, né? Euriquino embora. Quem é o autor dessa foto? Não, essa foto é antiga. Mas então, ressuscitaram, não sei. Porque foto... tem um saída e ele olhando pra plaquinha. Consegue ver aqui? Você consegue abrir? Consegue abrir aqui? Essa foto aqui é um presente de Deus pra mim. Peraí. É um presente de Deus, mano. Só apontar pra tela aqui. Olha que delícia, cara. Essa foto aqui merece um Oscar, sei lá. Chega, cara. Chega desse cara, chega. Você já viu ele comigo na camisa do Vasco? Não. Estranho, né? Que não usava. Aí só perguntando pra ele não tá mais aqui. E o Euriquinho já viu camisa do Vasco? Não lembro. Não que eu me lembre também. Estranho pra caramba, né? Pra gente final, caminhando pra reta final, Edu, explica o teu sentimento pelo Vasco, por que você passou a torcer pelo Vasco, qual a tua relação com o clube. Vou chorar, vai dar merda. Vasco e Ceará, 2019, o último jogo? Aquele, 2016. A festa da, não. Da festa no gramado. Chapecoense. Chapecoense, perdão. Minha memória é uma merda. Porque tu falou Ceará, eu pensei... Eu errei. Não, mas eu pensei dos dois gols do Tales. Não. Que eu acho que foi 19? 19. 0x0. Teve show de vários artistas. Chorei 90 minutos. Sozinho. Só chorava. Por qual motivo? Chorava, cara. Chorava. Vou chorar agora. Cara, tava eu, minha mulher e meu filho. Tava só o meu filho... Meu enteado não tava, não. Cara, a Alexia cantando, aquele rapaz cantando, tal, o Darlan cantando e tal. Aquela música muito pica. Cara, eu só chorava, tipo assim, caralho, sabe? Tava uma alegria, assim, de paz, assim, sabe? De amor ao clube. Cara, eu gosto muito do Vasco. O Vasco é muito pica. E eu tinha esperança de ser presidente do clube, né? É mesmo? Tinha. Hoje, posso ser o CEO, não mudou nada. Eu acho que eu volto pro futebol em uns 10 anos, assim, acho que eu volto. Ah, tu tem vontade de ter cargo de menos? Eu tenho vontade de voltar pro futebol. Ser executivo. Eu tenho vontade de competir de novo. Pausa. Você faria isso como profissional em qualquer lugar ou especificamente só se fosse no Vasco? Não, qualquer lugar. Beleza, entendi. Qualquer lugar. Profissional do futebol, sim, ponto. Sim, qualquer lugar. Mas eu gostaria de ter a minha passagem pelo Vasco, sacou? Talvez se eu ficasse muito rico, talvez... Não, é só o Vasco. Talvez. Ou um clube de fora, é uma coisa diferente, mas... Cara, eu queria muito, assim, voltar... Porra, meu filho, mano... Meu enteado tem 26, meu filho tem 17. Cara, os caras só viram merda, mano. E o Vasco é tão pica, mano. A torcida é tão incrível. Sacou? A história é tão maneira. E os caras... Cara, o que fizeram com o Vasco, assim, é inacreditável. Vendo ontem o Corinthians e o Flamengo, a torcida do Corinthians é uma pica. Uma pica. Os caras têm que respeitar os caras, mano. E a gente é muito próximo a isso. Acho que o Corinthians mais engajado ainda, tá, que a gente. O Vasco é uma demanda reprimida muito grande, assim. É a maior do Brasil. É óbvio. Se você considerar o potencial, claro, que tá claro, todo mundo entregando, claro. O Vasco é de longe. De longe. Cara, torcer pros caras serem minimamente corretos, assim. E o Vasco precisa de pouco, irmão. A gente arrasta. O Vasco precisa de pouco, eu digo... O Vasco precisa do... O Vasco precisa ter a maior fúria, não. Não precisa ser a maior folha, não. A maior folha é 30. Se a gente tiver em 20, a gente vai ganhar deles. Deixa, eu digo, o que quer que seja. A gente vai ganhar. A gente precisa de pouco. A torcida arrasta. A gente arrasta. Vasco é diferente. Cara, eu amo muito o Vasco. Muito. Muita coisa. Sou todo ídolo, cara. Todo ídolo. Tô cansadaço, tá ligado? Eu vivia adulto 22 anos de merda. Sacou? Eu tenho 41. Já passou. Não, tu não tá entendendo o ponto. Já. Entendeu a conta? Mais tempo de merda do que coisa boa, é isso. Você diz que teve o doce, mas já chegou o ponto agora de que já. Foi mais de merda do que de bom. Já. Tá 19 a 22 a tua conta agora. Então, cara... E talvez nem tu tinha parado pra fazer, pensar verdade, nisso. Verdade. Tô cansado, mano. Cansado, sim. Bem cansado. Vi a torcida ameaçando o Pedrinho... Ver a torcida me ameaçando. Eu não sou nada, mas... Pedrinho, porra, o ídolo do Vasco, sacou? Felipe. Cara, o Vasco ter se livrado daqueles caras... Olha, meu pai amado, mano. E eu queria muito que esse presidente, que o novo CEO, que eu digo assim... Os novos donos, né? Que eles fossem bastante rígidos, assim. Tipo assim, não se... Cala a boca, não quero ouvir... Não me interessa você. Que você é profissional, tá ligado? Profissional, irmão. Cara, faz a matemática profissional, matemática de valor, planilha de Excel certinha, que a coisa automaticamente ela vai caminhar. Ah, você pode fazer um processo mais rápido? Pode, mas diz o seguinte, faz o básico assim, não deixa de dever mais não, sacou? Nem que a gente espere mais um pouco, tudo bem. Eu, por exemplo, tenho paciência. E acho que o Botafogo também deveria ter paciência. O Flamengo, que hoje todo mundo fala, mas ano que vem faz 10 anos. O Bandeira de Melo... Pra mim... Vai vir aqui segunda-feira. Ele é uma gente boa toda a vida. Segunda-feira. Ele teve meu prêmio, ele e o filho dele, tá? Só gente boa toda a vida. O cara é respeitosíssimo. Cara, ele e o presidente do Palmeiras, o Paulo Nobre, talvez sejam os dois maiores presidentes da história dos clubes no mundo, no Brasil. Tu acha? Acho, cara. Acho. Um cara como Bandeira, que fez o que fez, e o Paulo Nobre, que pegou 200 milhões, 150, botou no bolso. Uma parada que eu achei maneira do Bandeira, isso é muito raro, que além desse processo, eu vou querer ouvir isso da boca dele segunda-feira aqui, é que ele vendeu o Paquetá e muito presidente faria o quê? Eu vendi, eu vou torrar aqui. Ele deixou pro outro. É muito fora da curva aí. Irmão, Faz uma analogia aqui. Qual presidente, como o Paulo, qual presidente faliu que o Paulo Nobre fez? Botou 150 milhões e saiu. Saiu. Ele topou sair. Primeiro que ninguém tem essa grana. Não. Não, mas por atitude eu entendi. Quem sairia? Aqui que nega saía. Meu dinheiro? Imagina o Eurico botando 150 milhões. Nunca mais. Ele ia morar no dicionário, virar a casa dele. Quem ia fazer isso? Me diz. Tem que gostar muito do clube, não tem? Ah, tá no papel, sabe que tu vai pagar de volta. Mas tá bom, mas de qualquer maneira, pode dar merda, pô. O cara botou e saiu. Não tinha eleições, aquela guerra do caralho. Acho que votava morto, votava o caralho, pô. Eu tenho amigo aí, pô. Bravateiro pra caramba, ganhou o título na mão do Eurico, pô. Tudo pago. Votou lá. Contra a SAF, votou lá. Sem querer, ele vota no Lula, sem querer, assim. Quem é teu maior ídolo no Vasco, Edu? Edmundo. Por quê? É o contexto, né? É o contexto. É a bola, é o jeito, é o controverso, é o personagem, né? Eu falei isso na entrevista do Gabigol. O Kaká não é um personagem bacana de vender. O Gabigol é. O Edmundo é. Perfil do brasileiro. Não. Perfil de qualquer personagem no mundo. Tu acha? É, assim. O brasileiro, ele gosta desse cara. Não, gosta. A gente gosta. Mas ele é um personagem completo, porque ele chorava, sorria, fazia merda, sacou? Eu defendo ele no caso, que ele balançou o saco pra gente, eu defendo ele. Você defende? Ele tava sendo chamado de assassino naquela hora. Você responde como? Manda beijo? A torcida vai sair... É, porra, é, você faz como, garoto? As pessoas... É isso que eu falo do merda. É isso que eu falo, se nós somos uma merda, é isso. O cara tá sendo ofendido de assassino, você faz o quê? Como é que você devolve? Ou não devolve? Não pode devolver. Balançou o saco pra nós, tá justo. Eu de mundo. Felipe, Pedrinho, o Juninho, não consigo ouvir a voz dele mais. Mas por quê? Ah, cara, a parte política dele deixou ele cego e me deixou cego andando com ele, assim. Bizarro que ele tá falando, fazendo. O Juninho é um dos caras que eu quase não vejo ser, não. Todo mundo só elogio. Então é o primeiro cara que eu não conheço pessoa, não. Um cara que faz um bolo do Lula de aniversário e tal. Ah, eu não vi. Pô. A capa do Twitter, a foto do Twitter era negócio do Lula e tal. Eu falei, pô, irmão, não dá. Mas pra mim não dá. E tem vários amigos canhotas, hein? Vários. Mas não dá. Cara, esses caras são muito grandes na história pra mim. Felipe, Pedrinho, Romário, Edmundo. Mas o Edmundo eu acho que é o simbolismo no processo, assim, sabe? O Edmundo é o capitão de 97, do processo de 97. Em 2000 ele perde aquele pênalti, mas a gente faz um ano mágico de 4 finais e 2 títulos. Sacou? Pô, de botar a pipa, pô. Cara, aquele jogo é brincadeira. Ele soltou pipa antes do Vasco Flamengo, dentro do campo. O moleque tá soltando na arquibancada e jogou lá dentro. Ele pegou, mandou um zagueiro, acho que era um zagueiro, sei lá, andar com a pipa. Tipo assim, liberou a linha, ele botou no alto, mano. Pô, tá maluco. A gente gritava que nem louco. Ai, esse ai de mundo era muito foda. Nossa, era muito foda. A minha primeira lembrança, vou te dar... Cara, o cérebro da gente é até estranho, né? Não sei nem porque isso me despertou aqui agora. A primeira vez que eu vou em São Januário, Vasco e Duque de Caxias, 2-0 Vasco no Caxias, Carioca de 2008. Primeira coisa que eu tenho marcado na minha cabeça, São Januário. Naquelas ruas apertadas chegando em São Januário, de longe eu já ouvi, nossa. Edmundo. Nossa, bizarro. Bizarro. E eu andando com meu pai, primeiro jogo que eu fui, foi um gol de... O Edmundo bate um pênalti, perde, manda voltar, bem ele. Aí ele bate de novo, faz, e o Wagner Diniz faz um gol de cobertura. Foi 2-0. A primeira coisa, São Januário, Edmundo, foda. De longe. Realmente, era muito forte. E eu acho que o Vasco vai voltar rápido, tá? Processo. Eu só acho que a gente precisa de novos ídolos. Os nossos ídolos ficam cada vez maiores pela carência. Não, cara, mas todo mundo é assim, porra. Sim, mas o que eu tô falando, o Vasco precisa... Qual time tem mais ídolo que o Vasco? Fala aí. Tem que fazer uma pesquisa rápida. Nós temos ídolos imensos. Bem, o Bellini é Vasco, beleza? Pra começar a brincadeira. O primeiro campeão do Maracanã, o que tem um lado próprio, não é o outro, não é o Flamengo, é o Vasco. Porque seria dado ao clube que vencesse o primeiro campeonato no Maracanã a escolha do seu lado, o Vasco. A porta é o Vasco. Sacou? Então, quer dizer, isso é automático, porra. Isso é automático. O Vasco na merda continua revelando gente. Na merda, na merda. Se você é pai, tu vai levar onde, teu filho? Longe do Vasco, cara. Óbvio. Se você é empresário, vai investir quem? Com o Eurico lá, com aquela corda lá, tu vai investir no outro, cara. Esquece o coração. Tu que comentarista, pra fechar agora, que a gente tá na bica da agulha aqui já. Você falou da renovação. Tu tem uma opinião parecida com a do Juninho em cima do Andrei? Ou tu acha que ele jogou uma pressão desnecessária? O que o Juninho falou? Tu não viu, não? Não. O Juninho deu depoimento semana passada nessa mesa aqui pra Vanessa Rich de que o Andrei... Tu entrevistou ele? Não, foi a Vanessa Rich. Ah, tá. Com certeza vai ser maior do que ele e aos 18 anos o Andrei já joga mais bola do que ele jogava. Verdade, dos 18. Porque acho que ele vem pro Vasco com 20 já. Sport, junto com o Leonardo, contra ele era baba, isso. Baba é mal de falar, o Leonardo faleceu, inclusive. Faz muito tempo. Não sabia. É, há muito tempo. É, com 18, acho que sim. Mas que ele vai ser maior que ele... A boa e velha falsa humildade, né? A boa e velha falsa humildade. Não dá pra chutar isso. Não dá pra prever. Não dá pra prever. Ele pode ser 10 vezes melhor, pode ser... Acho que dá pra discutir os 18 anos. Não, 18 anos dá fato. O André é melhor. 18 anos eu acho que o André é melhor. Acho que o André é melhor com 18 anos. Passando essa comparação, tua visão do Andrei, o que tu prospecta pra frente, o que tu acha do Andrei? Conheço ele, a gente segue no Instagram. Quem te elogiou muito pra mim aqui segunda-feira, foi o Miranda, veio aqui, te elogiou muito, falou conversa de vez em quando. Sim. Outro zagueiro que eu não consigo entender porque que não evoluiu. Miranda? É. Técnico. Ele é muito técnico. O negócio que ele me tirou as calças que eu não sabia. Ele era meia, era camisa 10. Sim, tô ligado. Eu acho que o Vasco tem bons nomes, tá? Cara, mas tudo no pântano é difícil de dar, né, cara? Tudo no pântano é difícil de dar. Tu imagina o Andrei no Palmeiras. Até o Peck, que precisa de uma evolução física maior, uma tomada de decisão melhor, mas já evoluiu. O moleque tá me assustando também é o Marlon, mano. O moleque é outro, o 10 da base? O Marlon Gomes. O Marlon, ele era volante mesmo, ele tá jogando de ponta, tá jogando muito. Ignaldo. O moleque é absurdo, o Ignaldo, bom jogador. Cara, vou te falar uma parada. Não façam merda, só isso, bro, vai na minha. Basta com a geração chegando aí, maneira. Fica quietinho, só não rouba não. Deixa a gente quieto lá. Deixa entrar 10, fica 10 lá. Não rouba não. Vai vir marca, vai vir Nike, vai vir Adidas, vai vir automático. Isso aí não é questão de coração, não é nosso amor não. É matemática financeira. Som da terceira aqui da torcida do Brasil, existe um interesse. Eu sou procurado hoje por empresas que eu não era procurado quando ninguém me conhecia. É simples. Então o Vasco não era... Por que o Vasco não tinha patrocínio, cara? Por que o Vasco não tinha... Porque ninguém vai botar dinheiro em quem não confia, cara. É matemática exata, caralho. Porra! Caralho! O Flamengo hoje tem patrocínio pra caralho porque o Flamengo tem... Só que o Flamengo tem um ponto à parte. Tem o apoio da imprensa sem parar. Então tudo vem do Flamengo porque a imprensa força mesmo, ponto final. Mas se você é certinho, então você vai ter a procura de grandes empresas. Se você for um empresário, você vai investir no Flamengo do Bandeira ou no Vasco do Rico? Você não vai ficando doente. O Bernardo, o dono da reserva, foi cobrado, que primeiro ele é vascaíno, primeiro ele fechou com o Flamengo, aí gritaram... Ele está certo. Eu, como empresário, investiria meu dinheiro, da minha família, do futuro da minha família, no Flamengo, do Bandeira. Do Landim não, mas do Bandeira. Por exemplo. Entre o Nico Miranda e o Bandeira. Toma aqui, Bandeira. Meu patrocínio aqui. É isso, cara. Vida real, porra. Eu defendi o Flamengo, Vasco. Eu perdi um brasileiro pro Vasco. Chorei pra caralho. É esporte. Tamo lá dentro. Outra parada. É o teu ganha-pão. É a tua vida, porra. Sacou? É... Então, eu lido bem com essas paradas de... saiu pra jogar ali. Não, pô, isso é bobeira. Edu, pra finalizar, eu tenho a tradição aqui, caso o convidado queira me fazer uma pergunta. Ia te sacanear, não vou fazer isso. Não. Porra, eu quero te fazer, mas deixa eu ver aqui, eu tava tão distraído. Promete que não vai virar fanfarrão fazendo vídeo do Vasco? Nunca fui. Não, falei virar, sim, falei... Sim. É isso, tá ótimo pra mim. Era só essa pergunta? Só. Agora manda mais uma, pô. Essa daí não foi. Isso aí foi um pedido, isso não foi uma pergunta. Mas define fanfarrão. Não, deixa pra lá. Não espeta, não. Deixa quieto. O que se pretende com o teu trabalho com relação ao Vasco? Tem vontade de entrar no Vasco? Tem vontade de participar do futebol do Vasco? Ou é só a tua vida é na internet? Vamos lá. Eu vou dividir em dois momentos. Primeiro, a maior paixão da minha vida é o Vasco e, em segundo lugar, o futebol. Eu amo mais o Vasco do que o futebol. O Rica já é um cara que ama mais o futebol do que o São Paulo. A minha pirâmide é invertida. Acho que até é mais natural o cara ama mais o clube dele do que o esporte. Enfim. O Vasco é a única coisa que me tira do centro. Eu só choro por causa do Vasco. Canso de ir pra São Januário, bota uma música do Darlan e do nada, sozinho, eu e eu. Eu choro também. Porra, eu acho que a coisa vai virar no Vasco, porque assim, eu tenho uma dívida. Acho que o Vasco, entre aspas, não me interpretem mal. Eu sinto que é como se o Vasco tivesse uma dívida comigo. Em que sentido? Cara, eu me dou por você. Com a tua geração, né? 29 anos, cara. Eu caí 4 vezes, não subi mais uma. Eu tô aqui, desgraça. Eu te amo. Incomensuravelmente vou contigo até sem divisão. Vai pagar. Mas, por favor, me dá alguma coisa de volta. Não, vai pagar. Eu tenho isso comigo com o Vasco. Mas qual é o ponto? Eu quis ser jogador de futebol. Acho que a minha geração inteira, o menino, 90% quis ser jogador. Tinha muito talento. Gosto mais de futsal do que o campo. Optei pelo campo na reta final, porque eu acho que o futsal não dá dinheiro e eu, né, queria fazer resolver a minha vida financeira, então eu quis ir pro campo. Enfim, as coisas não deram e eu acho que Papai do Céu é sempre perfeito. Eu acho que hoje, como comunicador, eu tenho condição de ir mais longe do que se eu tivesse sido atleta. Provavelmente eu teria sido um atleta medíocre, mediano, porque uma coisa é você ser um puta peladeiro. Outra coisa, junta todo mundo. Aí, puta... deixa eu te interromper. Medíocre é médio, né? Sim. Então, se eu falar que o seu nome é medíocre, vão querer me bater, mas é médio. Entendi. Estar uma merda é pior do que medíocre. Vai. E aí, qual é o ponto? Eu criei o canal porque fiz contabilidade, administrei a empresa do meu pai 9 anos, e eu falei, cara, eu quero estar no futebol de alguma forma. E o canal foi levando, tanto que eu até te falei assim, ó, o futebolaço não tem nada a ver com o Vasco. E eu criei porque eu queria falar de futebol. Eu cobria o Vasco e o Fluminense, e um amigo, o Flamengo, o Botafogo, e o outro cobria da Europa. E foi indo. Hoje eu sou um dos maiores influenciadores do clube. E o meu podcast agora, eu pretendo ter o canal do Vasco para sempre, para mim ter essa relação mais próxima que eu tenho com o Vasco. Mas eu estou numa segunda etapa da minha carreira agora, que é a seguinte: eu já sou uma pessoa consolidada dentro do Vasco. Eu preciso criar a minha audiência própria. E as pessoas entenderem que o Diego, ele é vascaíno para um caralho, mas eu não sou só isso. Eu sei falar sobre outras coisas, eu sei fazer outras coisas. Uhum. E por isso que o meu podcast aqui é de futebol e não é um canal do Vasco. Sim. Naturalmente, vem muitos convidados ligados ao Vasco, porque o meu network maior hoje é do Vasco. Normal. É um processo natural de você aumentar as suas raízes. Mas o meu objetivo com isso aqui é que as pessoas possam me conhecer mais, entender que eu sei falar sobre outras coisas. E à medida que quanto mais eu cresço aqui, fora do Vasco, automaticamente eu consigo levar o nome do Vasco também mais longe. Por exemplo, sim, quantas pessoas hoje não torcem pro Vasco por causa do Casimiro, por causa do Luva de Pedreiro? Eu acho importante essas figuras, a gente falou muito de mídia, da importância que ela tem, às vezes, na formação das novas gerações. Eu acho do cacete o Fred, mesmo sendo um cara imenso no futebol, ele faz questão de dizer que é palmeirense. Então, o Fred, à medida que ele cresce, automaticamente ele carrega o nome do Palmeiras. O Rica não deixa de carregar o nome do São Paulo. Sim. Você faz questão de dizer que é vascaíno. Então, aqui, além de eu conseguir desenvolver o meu público, porque eu entendo que no meu canal do Vasco, o público não é meu. Eu posso ter 1 milhão de inscritos naquele canal, mas o público nunca vai ser meu. Eu sou um atravessador. Tem um torcedor de um lado, tem um clube do outro, eu sou ela de ligação. O cara gosta da forma que eu conduzo, da minha notícia, da minha análise, mas no final das contas ele quer o Vasco. A partir do momento que eu emiti uma opinião que ele não gosta, ele me deleta. E ele continua com o clube, com outro influenciador, com jornalista. A gente vai ser sempre produto do meio. E como eu escolhi para minha vida, e é o rolê que a gente conversou em off aqui, nós hoje somos produtores de conteúdo, eu quero seguir essa carreira. Então eu entendo que eu preciso ter o meu público sozinho. Casimiro, o público é dele. O Rica, o público dele. Eu fui clear, o público é seu. Sim. No canal do Vasco, aquele público não é meu. Eu estou construindo o meu público paralelo a isso. Então acho que eu respondi só a pergunta. Boa sorte, moleque. Tamo junto. Gostou do papo? Obrigado pelo carinho. Gostou? Gostei, maneiraço. Bom, obrigado. E teve superchat? Teve 3. Epa! Recorde. Sério? E eu nem esqueci até de perguntar. Vamos lá. Pra ele ou pra mim? Que pra mim tá maluco. Não escreveu no... Ah, a pergunta, tá. É. João Paulo Oliveira. Fala pra ele que é o seguidor Oliveira João P. Diz pra ele dissecar de verdade o Cristiano Ronaldo. Esse é a primeira. Porra, coisa pra caralho. Tá no treino na área. Acho que Cristiano é um baita atleta. É o ídolo, tá? O único no esporte. É. Único. É um baita atleta. É um baita do futebol, um baita finalizador, mas eu não acho ele genial. Depois a gente fala, já falei muito sobre isso. Depois a gente manda ele catar, que tem coisa que já falei muito sobre isso. Não acho ele genial. Não acho. Ele é um dos maiores da história, mas eu não acho ele um gênio. Ele é meu ídolo, porque ele... Pra mim, ídolo, ele vai além do tá maluco, óbvio. Ídolo tem uma série de coisas. Vou te explicar o porquê, meu. Porque ele é o cara que... Ele me passa a lição de que mesmo eu não sendo o melhor, desde que eu me dedique, eu consigo superar algum cara que às vezes é até mais talentoso que eu. Sim. De que o talento sozinho não vence. Boa. É aí que o Cristiano me pega. Beleza. Justo. Douglas Molineiro. Fala, Fui Clear. Te acompanho faz tempo e continue com o seu jeito de ser. Dieguinho, parabéns pelo canal. Qual técnico vocês gostariam ano que vem na SAF? Pepe Guardiola. Porra, aí tu chutou muito lá. Vamos falar sério agora. Pensa em um. Pô, mas é difícil responder essa pergunta assim, cara. Qual modelo de jogo você quer? Qual é o projeto de médio e longo prazo? Com a SAF dá pra sonhar, não dá? Dá. Galhardo, Mabel Ferreira. E eu acho que esse é um sonho intangível, tá? Difícil, cara. Difícil, mas não impossível. Ah, nesse primeiro momento de SAF, difícil. O Guardiola eu acho loucura, mas o Galhardo dá. Galhardo, Abel Ferreira, o Rogério Ceni, um cara que me agrada, o jeito, assim. Tu traria pra tocar SAF, o projeto da SAF? Pra não ser técnico? Não, cara, tô falando os melhores do Brasil aqui, Cuca, sacou? São os melhores do Brasil, sim. O Tite depois da seleção seria ótimo. Puta que pariu. Aí, tá aí. Tite. Pra fechar, Charles Villanova. Eu juro que eu li Vila Mimosa. Tá justo. Tá. Tem seu valor também. Fui muito. Amanhã vai estar aí. Fui Clear, revela que era o... Não, já falei. Mas foi muito, meu irmão. Muito. Dieguinho, o Vasco nunca está tranquilo. O deputado Urubu acabou... Bom, eu tô ao vivo, não tô tendo essa informação, mas ó... Chega pra mim, pelo amor de Deus, eu espero que não seja verdade. O quê? Vou ler e tu já digita no Google aí. Dieguinho, o Vasco nunca está tranquilo. O deputado Urubu, Fábio Silva, acabou de protocolar a CPI da SAF do Vasco. Detalhe, no Botafogo não teve, no Cruzeiro também. Ele já tinha prometido que na terça-feira estaria entrando com uma representatividade na Alerj pedindo uma CPI contra a SAF do Vasco. Não vai dar nada, relaxa, não vai dar nada. Quer só aparecer, quer só fazer graça. Pode ir na minha, isso não dá nada. Não dá pra tirar mais. Relaxa. Confia em mim. Não, eu também acho que não. Isso é só querer aparecer. Bem, cara. Irmão, foi um prazer te receber aqui. Tamo junto. Espero que você tenha gostado. A porta tá sempre aberta. Mais pra frente a gente pode fazer uma parte 2. Parabéns pelo seu sucesso. Obrigado. E uma coisa que eu tenho dito pra comunidade, torça um pelos outros. Quanto mais longe você vai, você passa pra mim a mensagem de que é possível. Ah, sim. Até outro dia... Mas isso aí é mentira, né? Hã? É mentira, né? A que ponto? Em que ponto que é mentira? Ninguém torce pra ninguém, cara. Ah, não. Cada um tem seu perfil. Me perdoe. Ninguém é mal de falar. A maioria não torce, cara. Pô, cara, tem uns negócios que acontecem comigo. Deixa eu ficar quieto. Mas não é só contigo não, cara. Comigo, dentro da minha bolha de Vasco, eu passo isso que você tá soltando nas entrelinhas. Mas tipo assim, do Vasco é uma linha, tipo assim, cara... Pô, tem convidado que vai no meu prêmio, na minha festa, na minha casa, que é a minha casa ali... Sabe, parada, pô, modéstia à parte, pica. Sim. O cara posta foto de todo mundo, menos comigo. Pô. O cara marca todo mundo, menos o prêmio. Isso é muito doido, cara. Isso é muito doido, cara. O cara vai no meu evento, Paraná, chamaram pra mim. Paraná. Faz o trabalho dele lá dentro, Paraná. Aí, fala mal de mim. Tira foto todo mundo, marca todo mundo, aproveita, né? Que tinha muita gente grande lá dentro, né? Que eu propiciei que ele estivesse perto. Ele, que eu digo, é mais de um. O cara é incapaz de botar o nome, marcar o prêmio, tá ligado? Dá moral aí, pô. Pô, tô em tal lugar com fulano porque é o prêmio tal. Eu não esqueço. Mas essas coisas são importantes pra gente fazer a leitura. Cara, é que pra mim isso é tão bizarro, mano. Eu sei. Mas às vezes você tinha uma consideração pela pessoa que ela não tinha por você. E essa atitude dá a oportunidade de você ver. Brother, então não vai lá na parada, brother. Eu concordo, mas nem todo mundo tem caráter. A gente não pode esperar dos outros aquilo que a gente faria. Cara, essa frase também, eu não sigo, né? Eu espero sim, tá? Se eu fizer por você, eu espero que você tenha a mesma atitude comigo quando precisar. Não, o ponto não é esse. É porque eu acho uma frase clássica mentirosa. Faça os outros sem ver. Porra, não foi esse o ponto, não. Eu quis dizer que a gente não deve esperar que as pessoas tenham o mesmo caráter que a gente. Acho que tu pegou a frase... Não, mas tipo assim, mas tem que ter, brother. Senão eu não vou lidar com a pessoa. Não, mas eu concordo. Mas aí é uma oportunidade de você fazer o filtro. Bom, não, eu falei uma pessoa, mas foi, tem mais coisa assim, sabe? Teve mais um aqui, ó. Douglas Molineiro, subindo. Melhor opção para montar um estilo de jogo seria o Galhardo. Conhece muito futebol sul-americano também. Na verdade, ele deu a opinião dele. Eu acho que... Papai, fechar meu... Tem que ir embora. Não, eu também. Caralho, me perdi o que eu ia falar, meu Deus. Ah, lembrei. Eu tive o maior carinho das pessoas quando eu perdi a minha conta. O maior carinho. As pessoas... Muita gente grande pra caralho postou nos stories da parada. E eu sou muito grato, assim, a galera, assim, meus seguidores, a galera que, pô, que me levou até onde eu tô. Óbvio que eu tenho muito mérito de ser o que sou hoje, é mérito meu, obviamente, mas as pessoas me darem esse carinho, assim, é muito mágico, assim, muito... Cara, muito bom, assim, muito bacana, sabe? Muito feliz, eu sou muito feliz, mano. Eu não ganho o que deveria ganhar, fazendo o que um produtor de conteúdo, como você... deu a nomenclatura, poderia fazer. Mas eu sou feliz assim, sabe? Assim. Então mantém. É isso, só manter. Vou te dar um relato curto meu e às vezes é escolha. Eu tô num momento que eu tô precisando rever algumas coisas. Por exemplo, você de uma certa forma, você trabalha muito, mas vive também. Vivo, claro. Pra caramba. Eu tô num momento que, graças a Deus, eu tô construindo bastante coisa, mas eu não tô vivendo. Aí é foda, aí não vale. Pra mim não vai. É uma correção que eu tô fazendo. Eu tô escravo do meu negócio. É isso. Eu gravo 3 vídeos por dia, de domingo a domingo. Além do canal, eu tenho um podcast agora também. Eu faço agenda, eu faço a porra toda. É a eu presa, não é a empresa. Eu fiz isso aí na pandemia. Pandemia não tem entrevista. Eu tô tentando acertar isso aí, que tá difícil. É isso, faz parte. Irmão, foi um prazer. Obrigadão. Também tenho que ir embora agora, galera. Beijo. Tamo junto. E é isso. Quem não segue ainda o Fui Clear, tá aqui na descrição do vídeo aí. Tem a conta pessoal dele, Eduardo Semblano. E também tem o Fui Clear, porque é a conta principal... Teve um delete, eu vou te dar uma opinião importante sobre isso em off daqui a pouco. Vai voltar. Aqui. Beleza, galera? 1, 2, 3, futebolaço, tamo junto, família. E segunda-feira o nosso convidado é Eduardo Bandeira de Melo. Vamos falar bastante aqui de gestão e é um ótimo nome pra estar com a gente aqui. Valeu, fui!